em Belo Horizonte, onde acaba de ser aberta a reunião extraordinária da tarde desta sexta-feira. Em pauta, dois projetos que tratam da reforma da Previdência do governo Zema: o projeto de lei complementar 46 e a proposta de emenda à Constituição número 55. Os dois projetos tramitam em primeiro turno no plenário e, para que haja discussão entre os deputados, foram programadas reuniões ao longo de todo o dia de hoje. Vários deputados já fizeram seus pronunciamentos na manhã de hoje e novas participações estão previstas para a tarde e a noite desta sexta-feira. Vamos acompanhar a reunião, que começa pela leitura da ata da reunião anterior. Carlos Henrique, Arlen Santiago, a deputada Ana Paula Siqueira, o deputado André Quintão, a deputada Andréia de Jesus, o deputado Bartô, a deputada Beatriz Cerqueira, os deputados Betão, Betinho Pinto Coelho, Braulio Brás, Bruno Engler, Cássio Soares, Celinho de Citrocel, a deputada Celise Laviola, os deputados Charles Santos, Coronel Henrique, Coronel Sandro, Dalmo Ribeiro Silva, a deputada delegada Sheila, os deputados delegado Eli Grilo, Dorgal Andrada, Douglas Melo, doutor Jean Freire, doutor Paulo, doutor Wilson Batista, Elismar Prado, Fábio Avelar de Oliveira, Fernando Pacheco, Gil Pereira, Glaicon Franco, Guilherme da Cunha, Gustavo Mitre, Gustavo Santana, Gustavo Valadares, Eli Tarquini, Inácio Franco, a deputada Ione Pinheiro, os deputados João Leite, João Magalhães, a deputada Laura Serrano, o deputado Leandro Janaro, a deputada Leninho, os deputados Léo Portela, Leonide Bolsas, Luiz Humberto Carneiro, a deputada Marília Campos, os deputados Mário Henrique Caixa, Mauro Tramonte, Oswaldo Lopes, professor Cleiton, professor Irineu, professor Wendel Mesquita, Raul Belém, Roberto Andrade, a deputada Rosângela Reis e os deputados Sargento Rodrigues, Sávio Souza Cruz, Thiago Cota, Tito Torres, Ulisses Gomes, Virgílio Guimarães, Zé Guilherme e Zé Reis. A deputada Celise Laviola, segunda secretária ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. Nesse passo, o presidente presta esclarecimentos sobre a reunião. Nos termos do edital de convocação, passa-se a segunda parte da reunião, com a apreciação das matérias constantes na pauta. Anunciada a discussão em primeiro turno da proposta de emenda à Constituição número 55 de 2020, fazem uso da palavra para discutir a matéria os deputados professor Cleiton e André Quintão, o qual não aquece questão de ordem suscitada pelo deputado Sargento Rodrigues. A seguir, a presidência, em atenção à questão de ordem suscitada pelo deputado Betão, determina seja feita chamada para recomposição de quórum. Após questão de ordem suscitada pelo deputado Guilherme da Cunha, prontamente respondida pelo presidente, respondem à chamada 31 deputados, número suficiente para a continuação dos trabalhos. Ato contínuo faz uso da palavra para discutir a matéria o deputado Betão, que no decorrer de seu pronunciamento suscita questão de ordem solicitando seja feita chamada para verificação de quórum. À chamada respondem 30 deputados, número suficiente para a continuação dos trabalhos. Na sequência, faz uso da palavra para continuar a discutir a proposta o deputado Betão, após o que faz uso da palavra para discutir a matéria a deputada Andréia de Jesus, que, no decorrer de seu pronunciamento, suscita questão de ordem prontamente respondida pela presidência. Isso posto, o presidente verifica de plano a inexistência de quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para as extraordinárias de logo mais às 14 e às 18 horas, nos termos dos editais de convocação. Levanta-se a reunião. Em votação a ata, em discussão a ata, não havendo aqui na mesa sobre... Sobre essa se manifesta. Sobre essa se manifesta, dou aprovada. A presidência, diante da emergência de saúde pública ocasionada pela pandemia de Covid-19 e da importância da adoção de procedimentos de prevenção e infecção e propagação do coronavírus, esclarece a apreciação das proposições constantes na pauta desta reunião extraordinária para realização de forma remota nos artigos, nos termos da deliberação da mesa 2737 de 2020, observando as normas do regimento interno, bem como as seguintes diretrizes. Somente serão registradas as presenças nas reuniões de plenário os deputados e deputadas que ingressarem na plataforma do Sileges e ou por ambiente da videoconferência Zoom. Os parlamentares podem discutir as proposições constantes na pauta pelo prazo de 60 minutos.
nos termos do inciso do artigo 246 do Regimento Interno. Para tanto, deve-se inscrever pela plataforma do Silesi na aba Reuniões Plenárias. As inscrições para discussão serão preservadas para as reuniões subsequentes até o encerramento da discussão. Serão admitidos apartes na discussão. Para a realização de apartes, os parlamentares devem se manifestar no chat online, escrevendo a palavra aparte. Os parlamentares podem escrever a votação, encaminhar as proposições constantes na pauta pelo prazo de 10 minutos, em termos do artigo 264 do Regimento Interno. Para tanto, devem se inscrever na plataforma Sileges, na aba Reuniões Plenárias, Reunião Plenária. Não serão admitidos apartes no encaminhamento da votação nos termos do inciso terceiro do artigo 162 do Regimento Interno. Em se tratando de matéria destacada, poderão encaminhar a votação pelo prazo de 5 minutos. 3 deputados serão a favor e 1 contra, com preferência para o autor do destaque, nos termos do inciso 2º do artigo 264 do Regimento Interno. Para tanto, os parlamentares devem se inscrever na plataforma Sileges na aba Reunião Plenária, no campo referente ao dispositivo destacado. A matéria será submetida à votação remota pela plataforma do Sileges. Os parlamentares poderão fazer uso da palavra para a declaração de voto pelo prazo de 5 minutos no termo do artigo 254 do Regimento Interno, devendo a inscrição se inscreverem na plataforma Sileges na aba Reunião Plenária. Será concedida a palavra somente após o término de todas as votações. Será cancelada, nos termos do artigo 9º do Regimento Interno, a inscrição do deputado que, chamado, não estiver online no sistema de comunicação remota utilizado pela Assembleia. Neste caso, o deputado deve se inscrever novamente e ainda, se quiser fazer uso da palavra. Havendo problema técnico ou perda na conexão, a presidência passará ao próximo parlamentar inscrito para a inscrição da matéria. Assim que o deputado voltar e se conectar, ele será chamado para a continuação do pronunciamento pelo tempo que lhe é restado, desde que não tenha sido encerrada a discussão. A presidência, nos termos do artigo do edital de convocação, a presidência vai passar a palavra ao segunda parte da reunião para discussão e votação da matéria constante na pauta. Não havendo matéria a ser apreciada na primeira fase, a presidência passa à segunda fase, a segunda parte da reunião, com a discussão e votação de matéria constante na pauta. Prosseguindo a discussão, em primeiro turno, da proposta de emenda constitucional 55-220-2020, que altera o sistema de previdência social dos servidores públicos civis, moderniza a política de gestão de pessoais, esclarece regras de transição e dá outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade da proposta na forma do substitutivo número 1 apresentado. A Comissão Especial opina pela aprovação da proposta na forma do substitutivo número 2, que apresenta, continuando a discussão da proposição, com a palavra para discutir a deputada Andréia de Jesus, que ainda tem a disponibilidade de 42 minutos para o seu pronunciamento. Com a palavra, a deputada Andréia de Jesus. Deputada Andréia, tem que ativar o som de Vossa Excelência.
Nós estamos com a conexão com a deputada Andréia. Vamos, agora foi. A palavra, deputada. Boa tarde, presidente. Boa tarde, deputados e deputadas. Primeiramente, presidente, eu gostaria de pedir a contagem de quórum. É regimental. Nós vamos passar a palavra ao deputado Guilherme da Cunha para proceder à chamada dos deputados. A palavra, deputado Guilherme. Obrigado. Proceda à chamada para verificação do quórum. Começando, deputado Agostinho Patrus. Deputado Antônio Carlos Arantes. Deputado Cristiano Silveira. Deputado Alencar da Silveira Júnior. Presente. Deputado Tadeu Martins Leite. Deputado Carlos Henrique. Deputado Arlen Santiago. Presente. Arlen Santiago, presente. Registrada a presença, deputado. Deputada Ana Paula Siqueira. Tem que responder aqui. Deputado André Quintão. Deputada Andréia de Jesus. Resisto à minha presença. Deputado Bartô. Deputada Beatriz Cerqueira. Deputado Betão. Deputado Betinho. Oi? Deputado Bartô, presente. Registrada a presença, deputado. Obrigado. Deputado Betinho Pinto Coelho. Deputado Betinho Pinto Coelho, presente. Registrado. Deputado Bosco. Deputado Bosco, presente. Deputado Braulio Brás. Deputado Bruno Engler. Presente, senhor presidente. Deputado Carlos Pimenta. Quanto que é, presente, presidente. Perdão, é o deputado Carlos Pimenta que... Registrada a presença. Presente, registrou minha presença. Registrada, Bruno. Tem essa de 160. Deputado Cássio Soares. Doido. A mega está acumulada? Está com 60 milhões. Esse é para que eu vou pedir aos colegas deputados, o microfone está aberto. Está vazando. Eu vou suspender a reunião por 2 minutos para que a gente possa acertar. Não, está aqui. Ó. Presidente, Vossa Excelência registrou. Pode falar aqui com o Bruno. Carlos Henrique. Deputado Cássio Soares. Deputado Cássio Henrique.
Deputado Carlos Henrique, presente. Registrada a presença, deputado Carlos Henrique. Deputado Cássio Soares. Deputado Celinho Citrocel. Deputada Celise Laviola. Deputada Celise Laviola, presente. Registrada a presença. Deputado Charles Santos. Pode ir? Deputado Cleitinho Azevedo. Deputado Coronel Henrique. Henrique está ou não? Deputado Coronel Henrique, presente. Registrada a presença, senhor deputado. Deputado Coronel Sandro. Deputado Dalmo Ribeiro Silva. Deputado Dalmo Ribeiro, presente. Registrada a presença. Deputada Delegada Sheila. Presente. Delegada Sheila, presente. Perfeitamente. Deputado Delegado Eli Grilo. O Eli está? Presente. Perfeitamente. Deputado Dorgal Andrada. Registrou minha presença, presidente? Registrado, deputado Eli Grilo. Deputado Dorgal Andrada. Deputado Douglas Melo. Presidente, registrou minha presença? Registrada a presença, deputado. Deputado doutor Jean Freire. Deputado doutor Paulo. Deputado doutor Wilson Batista. Me sinaliza, pessoal, se alguém está, porque eu vou passar para o deputado Paulo. Entrou, só pode chamar de novo. Perdão, deputado doutor Paulo chegou a registrar a presença, eu não anotei. Presente, presente, senhor presidente. Presente. Perfeitamente, está anotado. Deputado doutor Wilson Batista. Deputado Duarte Bechir. Deputado Elismar Prado. Presente, senhor presidente. Confirma? Confirmado. É bom que eu estou confirmando com o presidente, né, Lencar? Você está distraído aí, né, Trem? Deputado Fábio Avelar de Oliveira. Deputado Fábio, presente. Ok, aí. Deputado Fábio Avelar, presente, senhor presidente. Está registrado. Deputado Fernando Pacheco. Deputado Fernando Pacheco. Deputado Gil Pereira. Deputado Glaicon Franco. Deputado Guilherme da Cunha, presente. Deputado Gustavo Mitre. Presente. Deputado Gustavo Mitre, presente. Está registrado. Deputado Gustavo Santana. Deputado Gustavo Santana, sempre presente, senhor presidente. Está registrado. Deputado Gustavo Valadares. Presente, presidente. Deputado Eli Tarquínio. Presente,
Deputado Inácio Franco. Deputada Ione Pinheiro. Presente. Deputada Ione, presença registrada. Deputado João Leite. Deputado João Leite, presente, senhor presidente, senhor secretário. Perfeitamente. Deputado João Magalhães. O João está? Deputado João Vitor Xavier. Deputada Laura Serrano. Deputada Laura Serrano, presente. Registrada a presença, deputada. Deputado Leandro Genaro. Deputada Leninha. Deputado Léo Portela. Deputado Léo Portela, presente. Está registrado. Deputado Leonídio Bolsas. Presente, presidente. Perfeitamente. Deputado Luiz Humberto Carneiro. Presente, senhor presidente. Deputada Marília Campos. O que é isso aqui? É a cabeça. Deputado Mário Henrique Caixa. Esse aqui é qual? Do meu nome? 1600? É, aqueles dois coisinhos. Tem depositar lá ou não? Não, tem lá. Deputado. Tem? É. Não é a conta, não tinha, não entrou. Eu gostaria de pedir atenção aos deputados que o microfone está aberto, vazando. Já temos fórum. Segue a chamada até o deputado fim. Fernando Pacheco. Presente, Fernando Pacheco, presente, presidente. Está registrado. Deputado Marquinho Lemos. Deputado Mauro Tramonte. Deputado Neilando Pimenta. Está dentro, quem está dentro? Deputado Neilando Pimenta. Ué. Presente. Vamos chamar a minha hora. Está registrado, deputado. Ficou, deputado... né? Na hora que eu liguei. Deputado Noraldino Júnior. Deputado Cássio Soares. Ah, foi o Cássio? Não foi o Cássio, não? Deputado Cássio Soares. Caixa. Perdão, deputado Mário Henrique Caixa. Deputado Cássio, ative seu microfone, por favor. Agora sim, eu estava tentando ativar e vocês não estavam permitindo. Eu estou presente na reunião. Perfeitamente, registrada a presença, deputado Cássio. Deputado Oswaldo Lopes. Deputado professor Cleiton. Deputado professor Irineu. Deputado professor Wendel Mesquita. Nós vamos chamar de novo. Deputado Glaicon Franco, eu tive informação que está tentando ativar o microfone, só para confirmar. Deputado Glaicon Franco. Não está abrindo. Ah, senhor presidente. Eu estava tentando registrar a presença, mas vocês não estavam liberando aí. Agora que liberou. Presente. Perfeitamente. Problema
Está resolvido. Agradeço pela informação, deputado. Deputado Raul Belém. Deputado Raul Belém. Deputado Raul Belém, presente. Está registrado. Deputado repórter Rafael Martins. Deputado Roberto Andrade. Deputada Rosângela Reis. Deputado Sargento Rodrigues. Deputado Sávio Souza Cruz. Deputado Tiago Cota. Deputado Tito Torres. Deputado Tito Torres, presente. Está registrado. Deputado Ulisses Gomes. Deputado Virgílio Guimarães. Deputado Zé Guilherme. Deputado Zé Reis. Deputado Tadeu Martins Leite. Presente. Está registrado. Presidente Alencar e secretário Guilherme da Cunha. Deputado Gil Pereira. Não. E deputado Zé Guilherme. Presente, deputado Zé Guilherme. Meu microfone estava fechado. Está registrada a presença. Deputada Marília Campos, também a registro que esteja presente. Deputada Marília Campos. Às vezes a pessoa não quer registrar também, né? Deputada Marília, o microfone de Vossa Excelência está desligado. Já está ativado aqui. Se Deus quiser. Está ok? Está ok. Vai chegar. E deputado Antônio Carlos Arantes, também a registro que esteja presente. O microfone funcionando adequadamente. Perfeito. Está anotado, presente. Deputado Antônio Carlos. Obrigado. Deputado João Magalhães, também a registro que seja com questões de microfone. Deputado João Magalhães, presente. Senhor presidente, encerrada a verificação do quórum, foi registrada a presença de... ...39 senhoras e senhores deputados. Acordo para a continuação. Deputada André de Jesus, com a palavra. Deputada Andréia, Vossa Excelência está com a palavra. Tem ainda 22 minutos. É o microfone, presidente. É o microfone, mas tá aberto. Agora abriu. Abriu. Está aberto. Graças a Deus. Vamos seguir. Eu quero recapitular um pouco do que eu disse já no final da manhã. Trouxe um pouco do cenário para discutir a PEC 5520.
Eu trouxe um pouco do cenário em que a casa se encontra, tanto do ponto de vista da pandemia, mas também o quanto a gente vem se sentindo com uma participação muito restrita das pessoas, considerando todo esse cuidado com a saúde, que tem um pleno acordo, mas que, de fato, para uma movimentação na Constituição, algo muito, muito importante para todos os mineiros, não é suficiente só dizer que representações sindicais estiveram presentes na casa. É um debate que precisa passar, sim, por todos os mineiros, para que eles saibam, de fato, o impacto dessa reforma ou essas várias reformas que vêm não só deformando o Estado, mas reduzindo a capacidade que o Estado tem de atender as pessoas, de atender políticas importantes. Quero continuar aqui falando de democracia e participação e dizer que não se justifica o que a gente está chamando de correria ou essa votação, essa tramitação nessas condições em que a participação é mitigada, porque o prazo da portaria foi estendido até 31 de janeiro. Nós precisamos ser zelosos com as coisas públicas. Não podemos naturalizar de forma alguma, presidente, deputados e deputadas, povo mineiro, de naturalizar a intenção de seguir a cartilha do seu companheiro de partido, o ministro Ricardo Salles, que sugeriu que nesse momento da pandemia seria um momento de passar a boiada, né? Esse pensamento não pode seguir, a gente não pode trazer isso para a Assembleia Legislativa. Passar a boiada é investir menos do que recebeu do recurso federal, que ainda não tem resposta para isso, né? Fazer caixa, pessoas estão morrendo, fazer caixa nesse momento com pessoas que precisam do auxílio, de auxílio básico, né? De renda mínima, de complementação na sua renda, de atender as mulheres que estão morrendo. A omissão do Estado é, sim, um dos elementos que mata e aumenta cada dia mais o feminicídio. Fui eleito deputado estadual por um sonho coletivo de participação, de representação do povo nas decisões políticas. Por isso, o projeto político que tem diálogo com a população, com as lutas, com os movimentos sociais, é um elemento central para a emancipação. É um elemento central para discutir participação. E não só eu que estou dizendo, né? A academia tem discutido muito isso. Várias teses de mestrado e doutorado estão sendo questionadas nesse momento, o papel das universidades, dos intelectuais, eu trago aqui nas minhas palavras. Minha presença nesse parlamento é uma resposta direta da população de antigos projetos de poder que se utilizam das canetadas, das jogadas de oportunismo, como forma de aprovar medidas antipovo. Respeito esse compromisso que eu me coloco meu corpo, a minha vida, a minha ancestralidade, à disposição para fazer uma resistência. E mais do que isso, defender a democracia, com todo o peso que essa palavra tem. O poder vem do povo, emana do povo, a participação do povo em qualquer decisão, ela é imprescindível. O Estado não pode ser administrado da mesma forma que loja. Não somos clientes, né? Somos seres humanos, queremos dignidade. Fui eleita por um desejo coletivo de participação na política e as pessoas não querem só votar de 4 em 4 anos. Lembrar, sim, que a decisão, as correrias, têm a ver, sim, com o calendário eleitoral, tem sim, com a postura de tentar passar situações indigestas na casa, nesse momento em que a casa precisa se resguardar a vida das pessoas que trabalham. Eles querem participar das decisões, o povo quer ter impacto nessas decisões, porque isso impacta na vida delas. Democracia não é só a caneta imperial do Zema, massacrar trabalhadores, é a reabertura para um diálogo com a sociedade, com servidores, que ele não ouviu para implementar essa teleaula, a construir o Minas Consciente,
Né? A consciência não pode ser só dos amigos empresários. O Estado é muito maior. Ele menospreza a sociedade na tomada de decisão. Desde que foi eleito, isso tem sido recorrente. Continua agindo assim. Vide o debate com os servidores no veto. Ele traiu os servidores e não cumpre com a palavra, né? E eu quero ressaltar aqui a palavra com o povo. Até usa as redes sociais para prometer um avanço nos diálogos em relação ao despejo, no quilombo. Isso ele não se comprometeu, não agiu. No meio com os sindicatos, pode fazer grandes plenárias. Hoje, eu quero ressaltar isso, né? Foi muito dito, o sindicato esteve aqui na casa. As construções entre os sindicalistas são construções coletivas. Precisa de ter espaço para sentar com os servidores, fazer assembleia, fazer plenárias. Durante a pandemia, não é justo, não é humano, não é correto. É preciso reconhecer que os termos da participação de âmbito da Previdência ficou visivelmente prejudicada. Não podemos, de forma alguma, comparar o Estado de Minas Gerais com os outros estados quando eles discutiram em outras condições. E se discutiram sem participação, com grade, com porrete, com bala de borracha, é um ataque direto à democracia. Se não tem espaço para ouvir as pessoas, isso não pode ser a métrica dessa casa. Mesmo a participação de parlamentares, estamos recorrente pedindo a contagem de quórum, porque também sabemos os desafios da participação virtual. Às vezes a tecnologia contribui, muitas vezes ela coloca limite. Lembro que a enquete no site da Assembleia aponta que 98% das pessoas que participaram reprovam a providência. Isso vai ser levado em conta? Pelos pareceres que apresentaram até o momento, não. Isso não é qualquer coisa. É quase a totalidade das pessoas. Nós somos 98% dos participantes rejeitam esse projeto. Com os efeitos desse nefasto da necropolítica no Estado de Minas Gerais. É o fim do Estado. Gostaria também de mencionar aqui o quanto é preocupante para nós a continuidade e aumento das renúncias fiscais no nosso Estado. É muito preocupante que o governo do Estado só tenha investido uma parte do dinheiro federal. O governo federal encaminhou recursos, 3 parcelas, 750 milhões de reais em saúde. O Estado de Minas Gerais concedeu 6,2 bilhões em impostos em 2019. Isso é imoral, isso é desumano. Isso não tem honra que justificar isso. É um número muito grande para um Estado agora que quer jogar a conta sobre os servidores. Essa renúncia fiscal cresceu em 27% em relação a 2018, mais do que a estimativa do recebimento do leilão lá do Nióbio, que era a desculpa de pagar servidor com leilão dos minerais que estão no subsolo, contando com o ovo antes da galinha. O que está ocorrendo não é uma reforma, não é só reforma da Previdência. É o principal projeto de desmonte do Estado proposto pelo governador Zema já no seu projeto, já durante a campanha. Esse pensamento neoliberal não se sustenta. As empresas Zema não sustentará seu Estado. É as isenções fiscais, é o socorro do Estado, é que mantém empresas abertas, bancos abertos. Esse pensamento que ele pode reduzir o Estado para se manter, sim, com o que ele já acumulou, talvez 7 vidas, eu não consigo gastar isso, mas esse dinheiro também não serve para limpar o nome e a honra de quem está afundando com o Estado. Esse governo é nefasto, despreocupado com justiça social, porque ele concede renúncia fiscal, mas não consegue manter uma fábrica em Minas Gerais. Para quem ele passa confiança? Estou vendo que nem a base social, nem a base dessa casa. Durante a discussão sobre a reforma da Previdência, na Comissão de Trabalho e Previdência, ouvi a fala que me deixou bastante pensativa, que era o seguinte: a reforma da Previdência vai fazer Minas Gerais retomar o crescimento. Será?
Será mesmo que o crescimento de Minas Gerais vai ser beneficiado com esses projetos da Previdência ou vai prejudicar o crescimento? O que está prejudicando o crescimento de Minas Gerais é o nosso próprio governador. Ele não consegue ser cerca de 6 bilhões de reais em renúncia. Conceder isso é pior do que os anos passados. Conseguiu manter, não consegue manter uma fábrica nesse estado. E o que dizer não da Lei Candir, né? Parece que é assunto passado, né? O problema do crescimento de Minas Gerais não são os servidores públicos, não é a Previdência. O que eu entendo como direito, ou é um governo que aceitou um acordo, que recentemente aceitou um acordo ofensivo à soberania do Estado de Minas Gerais. Abrir mão, ao invés de buscar os 135 bilhões incontestáveis dos estados e municípios aqui do Estado de Minas Gerais e deixar tudo isso para receber os 8,7 bilhões que serão pagos em 17 prestações. Também está ligando, não está ligando com o futuro, né? Nem as lojas Ema faz Black Friday com tanta generosidade, mas com dinheiro público, não é dele, é do Estado de Minas Gerais. Como pode, governador? Isso tudo é para dizer, colegas deputados e deputadas, não é possível debater crescimento de Minas Gerais sem discutir Pacto Federativo, que compõe hoje três grandes dimensões. Auditoria dessas dívidas públicas, as dívidas públicas do Estado de Minas Gerais, essa isenção sobre que paira sobre a Lei Candir. Precisamos discutir isso com pacto, com desejo de futuro, com sonho, com projeto, projetos coletivos. A Lei de Responsabilidade Fiscal precisa ser discutida. Precisamos usar as nossas bancadas federais para trazer debates reais que mudem a realidade hoje dos estados que continuam de joelhos sobre o governo federal. Quase duas décadas de Lei de Responsabilidade Fiscal continua sendo defendidas por fundamentalistas de ajuste fiscal, como o governo Zema, seu partido novo, que formula que como fórmula de equilíbrio atuarial fiscal, isso é uma falácia. Me diga, senhores, isso é que vimos hoje. No lugar do chamado equilíbrio, os municípios dos estados encontram-se em situação de maioria da beira da ingerência. Isso é ingerência, falta de capacidade intelectual e capacidade de justiça, capacidade de ver além dos próprios interesses. Muitos aqui estão empenhados em participar do processo eleitoral. Sabem que tem um terror a assombrar os gestores, o medo de receber a gestão municipal à beira da falência, a mesma acontece com o Estado de Minas Gerais. Isso é um debate para as próximas gerações, né? O pacto geracional começa por aí. Essa é a lógica de economizar e guardar dinheiro a qualquer custo. Isso que ele chama de responsabilidade fiscal é uma política de morte. Enquanto fazem caixa para dar seguridade, investidores, e os servidores continuam penalizados, com salário atrasado, com 13º sem pagar, a falta de equipamento de segurança para combater o Covid, os hospitais em situações precárias. É duro. Essa história que precisamos fazer uma reforma cruel para salvar o caixa do Estado é uma falácia. A gestão da pandemia, a gestão do Estado de Minas Gerais, a gestão da subveniente ao governo federal. Minas Gerais foi o estado que menos gastou na pandemia. Eu volto a repetir isso. Essa postura tio Patinhas que guarda para a terra comer, só reduz, só diminui o estado, os custos das vidas, o custo da política pública. A portaria de número 1348, de 4 de dezembro de 2019, assinada pelo ministro da Economia, Paulo Guedes, impunha de forma arbitrária
e em nítida violação de pacto federativo, um prazo até 31 de julho. A adequação dos estados, a regra constante da emenda constitucional 103, referente à estruturação das alíquotas, da contribuição ordinária, para encaminhar ao Poder Executivo uma série de demonstrativos atuariais, contábeis, referentes aos seus regimes próprios. Mas o que falar do que é pedir justamente a extensão do prazo nos termos... extensão do prazo, nós tínhamos que denunciar essa violação do Pacto Federativo. Acho que o primeiro passo era, sim, questionar essa data. Nós estamos, nesse momento, com o número de pessoas morrendo e a gente precisa dar resposta para isso emergencialmente, com recorde de gênero e raça. Não. Nem para discutir a violação do Pacto Federativo. Não existe na história nenhum governador que tenha respondido por não apresentar esse tal demonstrativo. Esse argumento legalista que esconde por trás a ineficiência e eficácia de um governo que não quer o Estado funcionando, não se sustenta. Ela não só foi estendido, o prazo não só foi estendido, mas também continuaremos tutelados pelo Ministério da Economia. Onde fica a autonomia dos Estados Federativos nessa história? Regime de recuperação fiscal, regime de recuperação empurrada a goela abaixo. Nós estamos falando de reforma da Previdência? Vamos voltar no assunto. Se alguém aqui tem compromisso de fato com o crescimento da economia de Minas Gerais, tem que sair desse plenário hoje com compromisso de uma criação de uma frente ampla para discutir o Pacto Federativo. Até lá é só retórica para retirar direitos, para massacrar as conquistas sociais, é luta. Quem vem da minha geração sabe o quanto a gente lutou para chegar até aqui e ter direitos, para que o Estado tenha limites na sua atuação, porque fora isso não é democracia, não é república. E para um equilíbrio fiscal que não vai chegar, né? Porque eu reforço, é possível buscar outras fontes de arrecadação. A saída é pelo aumento das receitas, não ficar apontando só despesa. Nós estamos falando de um Estado que precisa agir. Nesse momento da pandemia, 4,4 milhões de brasileiros dependem da renda básica. Nós temos, está dado que o Estado brasileiro está a ponto da miséria. As pessoas vão voltar a passar fome. E nós estamos discutindo aqui. Nós precisamos apontar receitas. Esse é o compromisso dos mineiros, esse é o compromisso de quem está aqui com Minas Gerais. É uma boa hora para a gente debater taxação de grandes fortunas. Vários partidos estão discutindo isso a nível federal, puxando esse debate, trazendo as pessoas para refletir sobre isso. Não pode naturalizar os iates circulando pelo mar sem pagar nada por isso, e aquele coitado que está lá no Uber, uberizado, tendo a vida comprometida, tem que pagar tudo. Eu tenho memória para honrar os meus mais velhos. A Irmandade da Boa Morte é uma memória histórica da tradição, são bases da cultura mineira, e como nós falamos de reforma da Previdência, não podemos ignorar as iniciativas de resistência que possibilitaram eu, uma mulher negra, está aqui no parlamento agora, enfrentando herdeiros de senhores de engenho, herdeiros de capitanias hereditárias. Eu sou herdeira daqueles que fundaram quilombos, irmandades, que resistiram à imposição da vida precária do povo negro, criando fundos previdenciários para proteger os nossos mais velhos, financiar alforrias coletivas. Eu acredito num projeto antirracista de Estado, que tem como base a solidariedade, a dignidade. Esse é um projeto absolutamente incompatível com a reforma da Previdência, que condena trabalhadores a uma vida precária na velhice, uma velhice miserável. A gente já vê hoje os nossos idosos vivendo de complemento, porque eles que são arrimo de família. Esse, o que resultará no sucateamento do serviço público. As pessoas, é o fim do concurso público, é o fim do Estado.
Memória, história, tradição são fundamentais nos 300 anos de Minas Gerais. Nós não podemos falar de reforma da Previdência sem mencionar a Irmandade da Boa Morte como um marco da resistência contra a escravidão, fundada por escravos, libertos, vindos da área onde hoje está Angola, desempenhava a função de previdência e principalmente de administração do fundo para a compra de alforria. O povo negro acredita na solidariedade, na libertação coletiva. É papel dos anciões que o equilíbrio da vida, repassando o saber, tem que ser o compromisso de nós que estamos na ativa, nós mais jovens, na ativa, cuidar dos inativos. Esse é o principal princípio da Previdência e fica questionado como se os mais velhos fossem um fardo. Aqueles que já aposentaram estão dando prejuízo. O Zema é o senhor de engenho dos dias de hoje. Ele não respeita os mais velhos. O projeto viola a imunidade tributária dos aposentados, dos pensionistas, guardadas pela Constituição de 88. Se o senhor governador tiver compromisso com a adequação técnica, como ele elegeu, deveria rever todas essas violações presentes no projeto. Ao invés de proteção social, reconhecimento da participação dos aposentados e pensionistas no nosso Estado, a proposta penaliza triplamente as idosas com aumento de alíquota extraordinária, né? A cobrança da alíquota ordinária e dessa propensa cobrança de alíquota extraordinária. É uma extinção da imunidade tributária dos pensionistas. O ataque à família é evidente também. Vocês não se assustem com as regras de pensão? Não se assusta com a exigência para reconhecimento de união estável? A família está sendo atacada nessa reforma. Pense nas enfermeiras que morreram e que os filhos, seus herdeiros, morreram durante o combate ao Covid e o Estado agora ignora essas pessoas. Deixaremos seus filhos desamparados? Como podemos votar aqui nessa casa tantos retrocessos e dormir a nossa família em paz? Quem vive na ilha da fantasia, governador? Afinal, quem está na fantasia? Concluo aqui, presidente, eu sei que meu tempo esgotou. O governo pode desconhecer profundamente os fatos históricos, mas ele precisa repensar cada frase que ele tem usado nas redes sociais. Quando ele usou a frase trabalho ou direito, são expressões de cunho nazistas e fascistas, que continuam sendo repetidas, como se nada fosse. Ele tem que conhecer a história. Isso traz insegurança jurídica. Isso é um ataque direto à democracia. Essas são as minhas contribuições, presidente. Deputada Andréia, acabou o pronunciamento de Vossa Excelência. E agora, o deputado, passo a palavra para o deputado Sargento Rodrigues. Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Agora com a palavra, deputada Ana Paula Siqueira. Na ausência do deputado Sargento Rodrigues, a presidência passa a palavra para o deputado, para a deputada Ana Paula Siqueira. Deputado Ana Paula Siqueira. Na ausência da deputada Ana Paula Siqueira, essa presidência passa para... Beatriz Siqueira. Deputada Beatriz Siqueira. Não é isso aí, não. Nessa aqui, não? Deputada Beatriz, com a palavra. Presidente. Boa tarde, presidente. Quero dar uma boa tarde a todos os colegas parlamentares que nos acompanham. Cumprimentar a deputada estadual Andréia de Jesus, que me antecedeu e trouxe vários elementos importantes nesse debate. Olha,
Eu antes quero explicar a quem está nos acompanhando pela TV Assembleia o que, que está acontecendo, porque a dinâmica do parlamento ela é muito própria, nós temos regimento interno, e, portanto, eu queria explicar para que as pessoas possam compreender o comportamento meu, por exemplo, e o comportamento e a dinâmica, né, do parlamento. A reforma da Previdência, deputado André Quintão, no período da manhã, já fez esse histórico. Nós tivemos uma dinâmica da apresentação política dessa reforma no dia 19 de junho. Foi recebida pela Assembleia, quando é lida em plenário, no dia 23 de junho. E, a partir daí, cumpriu os prazos regimentais. Não é? A PEC, ela passa por duas comissões, a Comissão de Constituição e Justiça e uma comissão especialmente formada para analisá-la. E o projeto de lei complementar passa por quatro comissões, a Comissão de Constituição e Justiça, que é a primeira, a segunda foi a Comissão de Administração Pública, a terceira foi a Comissão do Trabalho, que foi um relatório histórico, se eu não me engano, foi assim que foi intitulado, do qual eu concordo, foi realmente um posicionamento. Sempre que a gente se posiciona ao lado da classe trabalhadora, é um momento histórico. E depois foi avaliado e votado o parecer na Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Cumprida as quatro comissões, ou no caso, as duas comissões, né, da PEC, quatro no caso do projeto de lei complementar, ambos ficam prontos para discussão em plenário. As discussões poderiam ocorrer nas reuniões ordinárias, que regimentalmente acontecem às terças, quartas e quintas no período da tarde. Mas também é regimental que sejam convocadas reuniões extraordinárias, que foi o que aconteceu. Poderia-se esperar a terça-feira para tramitar na reunião ordinária ou a convocação das reuniões extraordinárias. E é o que aconteceu. Ontem foram convocadas três reuniões extraordinárias. Como os projetos, os dois, né, PEC e projetos de lei complementar, já estão liberados, digamos assim, pelas comissões correspondentes, os projetos ficam aqui enquanto tiverem pessoas que queiram discutir o projeto. Se nós não tivermos deputado que queira discutir o projeto, a discussão é encerrada, e o projeto e a PEC ficam prontos para votação em plenário, para que nós passemos à próxima etapa. Se nós forem esgotadas as seis reuniões em que o projeto e a PEC ficam na pauta. Então, essa é a dinâmica do parlamento. O nosso esforço, pelo menos da nossa bancada, é que a gente não faça uma votação acelerada. Os projetos ficaram prontos ontem para a votação e hoje já serem votados. Então, primeiro, esse processo de discussão, aqueles que vão se inscrevendo, cumprem essa função de discutir o projeto e muitas vezes de não concordar com uma tramitação acelerada. Então, a nossa tentativa é que os projetos não fiquem prontos para a votação hoje, mas que nós tenhamos mais tempo e que nós possamos discutir mais. Então, esse é o nosso primeiro esforço. Quando eles ficarem prontos para a votação encerrada, ou seja, encerrada a discussão, é evidente que tanto o projeto de lei complementar quanto pela PEC terem recebido emendas, ambos voltam para uma comissão de mérito, que é, no caso do projeto de lei complementar, e no caso da PEC volta para a comissão especial. Então, ainda antes da votação do primeiro turno, as respectivas comissões vão analisar, dar o seu parecer sobre as emendas e volta para a votação em plenário. Então, o que nós estamos fazendo hoje é essa tentativa de que o projeto não seja votado com essa rapidez.
Ainda mais causa preocupação a manobra que o governador fez ontem. Enquanto nós estávamos discutindo, ouvindo, ainda estava na apresentação do parecer da comissão especial apresentado pelo deputado Cássio, o governo do estado apresentou ele mesmo outro projeto, outra PEC da reforma. Qual é a tática do governo? Possivelmente, as alterações que o relator fez na proposta que está em discussão agora aqui no plenário, os dois estão na pauta, PEC e PLC, possivelmente o governo discordou das alterações e quer fazer um confronto aí, me parece, entre a sua versão e aquilo que foi construído pelo relator, que eu sou testemunha de que realizou muitas reuniões, eu participei de algumas, fez reuniões com as entidades sindicais, então fez um processo muito democrático, muito diferente daquele processo feito pelo governo do estado. E também a apresentação do substitutivo nos traz que a prática desmente o discurso, porque todas as vezes que o governo do estado esteve na Assembleia Legislativa, ele disse, olha, estamos abertos para discutir, construam, alterem, vamos conversar, vamos construir. O tempo inteiro isso foi dito para os deputados, para os deputados e deputadas. E se o governo está tão aberto à discussão, por que ele encaminhou um substitutivo? Aí, de fato, eu compreendo as mensagens que eu recebi de alguns servidores, eu não sei de qual categoria, mas servidores que nos mandaram muito preocupados hoje de manhã, porque já identificaram essa manobra do governo de sequer aceitar as alterações trazidas pelo nosso relator da PEC na comissão especial. O deputado André Quintão já colocou o nosso posicionamento, ele é muito claro, nós votaremos contra a reforma, mas de modo algum nós ajudaremos o governo a confrontar um relatório que é muito, muito melhor e que fez ouvindo entidades sindicais conforme nós testemunhamos. Então, essa manobra para confrontar, para tensionar e para tirar o que houve de modificação do relatório apresentado, que é o que nós estamos debatendo hoje da PEC, não terá, por minha parte, imagino que de outros colegas, porque o contrário disso é o desrespeito ao parlamento. O governador manda alguma coisa que não pode ser alterada, né? E se não pode ser alterada, nós já passamos por isso, eu passei por isso. Quando foi o projeto de lei complementar para alterar a data de vínculo dos servidores adoecidos pela ICEM, no dia que o projeto estava em plenário, o governo fez isso, mandou um outro projeto. Eu passei o ano inteiro procurando o governo, fazendo audiência, conversando, as comissões foram muito solidárias, fizeram a tramitação, quando o projeto chegou ao plenário, o governo mandou outro. Aí inverteu e o projeto do governo era péssimo. Não fosse o nosso trabalho da Assembleia, as pessoas estariam hoje no olho da rua, que era a ideia do governo. Fez a mesma coisa com a situação dos policiais penais. Eu aproveito para esclarecer. A pauta, essa semana, previa a votação de projeto de lei de prorrogação dos contratos dos policiais penais em função da pandemia. Eu era uma das autoras do projeto. Quando o projeto foi para a pauta, o que é que o governo faz? Manda um projeto sobre contratação, que não é uma situação tão específica como a que nós analisaríamos, mas com o seu comportamento, ele impediu que nessa semana nós votássemos a continuidade dos contratos temporários dos policiais penais. Então, as demissões que já ocorrem, porque cada contrato temporário tem uma data específica, são de responsabilidade do governador, porque nós buscamos e continuamos buscando resolver. Mas ele tenta impedir que o parlamento consiga se posicionar e consiga construir caminhos. Então, presidente, eu gastei essa primeira parte do meu tempo explicando às pessoas o que está acontecendo.
Quando a gente pede a verificação de quórum, também é um direito regimental, de modo que a reunião aconteça com o número mínimo que precisa acontecer. Na hora que nós não tivermos o número mínimo de deputados, a reunião precisa ser encerrada sem que a discussão dos projetos seja encerrada. Então, eu quero explicar um pouco para as pessoas, né? Eu, quando era dirigente sindical, acompanhava muito a dinâmica parlamentar. Não é fácil entender essa dinâmica, porque ela é muito própria mesmo, né? Às vezes, reuniões convocadas, nós costumamos dizer, reunião caiu, porque às vezes tem entendimentos, né? Então, a gente precisa ir explicando para as pessoas, porque eu acho que isso torna, evidentemente, o parlamento sempre democrático e colocando como é que cada deputado vai se posicionando. Então, esse é o nosso esforço. Se não tiver mais ninguém inscrito para falar sobre a PEC, ela fica pronta para votar. Né? Se daqui a 50 minutos ninguém mais estiver inscrito, ela fica pronta para votar, o que eu acho errado. Proposta de emenda à Constituição é algo complexo, e ele é mais complexo quando não é algo positivo, quando não é algo que está agregando direitos, que está avançando em políticas públicas. Ao contrário, né? É uma PEC e um projeto de lei complementar que tramitaram durante a pandemia. E aí eu quero fazer a minha segunda consideração. Quando nós suspendemos as atividades presenciais e passamos a realizar atividades remotas, nós tínhamos um consenso, que era a votar proposições relacionadas à pandemia. E acho, me orgulho muito, de que o Parlamento Mineiro trabalhou bastante no enfrentamento à pandemia. Todo mundo apresentou, se não todo mundo, né, muitos deputados apresentaram projetos de lei. Conseguimos construir um grande guarda-chuva, né, de uma legislação por iniciativa do Parlamento. Não foi iniciativa do governador, é uma pena, né? Mas por iniciativa própria do parlamento, com as restrições que nós temos. Então, por isso que muita coisa era autorizativa, né? Por isso que muita coisa era poderá, porque a iniciativa era do parlamento. Fizemos um arcabouço de legislação importantíssimo. Muitos projetos ainda estão em discussão na Assembleia. Né? E acho que todos nós fizemos um importante trabalho nesse período da pandemia. Muitos requerimentos também. As reuniões especiais constituíram, na minha avaliação, a nossa tarefa de fiscalização do Executivo. Né? Mas nós tínhamos um consenso. E essa tramitação remota da PEC, porque agora, né, ela será votada remotamente, eu não concordo com ela, porque ela não se encaixaria na excepcionalidade da pandemia. O governo poderia ter apresentado no início do ano, ou o governo poderia esperar o retorno presencial das atividades da Assembleia Legislativa. Acho que o governo viu uma oportunidade de pautar uma agenda difícil sem a participação popular. Porque a participação popular não é uma audiência virtual. A participação popular é o direito das pessoas acompanharem o parlamento, inclusive presencialmente, o que hoje não é permitido a elas em função da pandemia. Está correta a Assembleia com os protocolos que foram feitos. Errado está o governo. O que eu me pergunto, e eu deixo a reflexão para os colegas parlamentares, é se essa vai ser a única agenda que a gente vai aceitar votar assim, ou a gente vai continuar aceitando as próximas. Porque depois da reforma da Previdência, vem a reforma administrativa. A paralelo, já tem um grande projeto sobre contratação temporária que foi construído com ninguém. Ninguém, nenhum sindicato, ninguém é ouvido. Nós vamos fazer isso também remotamente? Eu já sei que o governo elaborou um projeto que destrói a Escola de Saúde Pública e a Fundação Ezequiel Dias. Vai acabar com as duas instituições. Nós vamos fazer isso remotamente? Eu acho que, se for esse o entendimento, nós vamos trocar
toda a agenda propositiva que nós fizemos até agora com o enfrentamento da pandemia. Poucas assembleias legislativas cuidaram desse processo com tanto zelo como nós fizemos, tantas proposições, tantos projetos aprovados, fiscalização do executivo. Nós vamos trocar essa agenda propositiva, nós vamos trocar o recurso da redução da verba indenizatória, foi utilizado no enfrentamento da pandemia, né? As nossas emendas parlamentares, porque o que o governo investiu, na verdade, nada mais foi do que a indicação nossa no orçamento, que ele antecipou, né, e fez um processo mais rápido em relação à liberação das indicações, né, feitas no orçamento. Mas quem teve um grande e importante protagonismo foi a Assembleia. E aí nós vamos trocar esse protagonismo positivo pelo resto do semestre de uma agenda negativa. Nós vamos transferir para nós o desgaste e a responsabilidade de passar a definir questões difíceis e de retirada de direitos e de desconstrução de instituições públicas de pesquisa no Estado, remotamente, sem nenhum diálogo direto com a população. Eu queria deixar esse alerta, porque, de fato, passar uma reforma da Previdência aponta que outras coisas continuarão uma tramitação. E acho que não é esse o caminho. Que a reforma da Previdência viria? Sim. Sabíamos que, se aprovada no Congresso Nacional, nós enfrentaríamos o debate. Então, não é o problema do debate. O problema é a pandemia. O problema é a situação excepcional que nós estamos vivendo e, com isso, a impossibilidade de um processo democrático completo, como é o parlamento, né? Perder ou ganhar nas discussões faz parte do processo, mas nas discussões, né? Eu, por exemplo, não consegui fazer a partes hoje de manhã, eu passei amanhã com problemas de conexão. Eu tive dificuldades de fazer a minha inscrição no Silegis, né? Então, assim, há dificuldade para verificação de quórum, né? Eu vejo aí, está presente, não está presente, microfone abre, microfone não abre. Então, assim, acho que deveríamos continuar naquilo que nos converge, que é o enfrentamento à pandemia. E as questões mais complexas, nós pudéssemos dedicar a elas o tempo necessário de forma presencial. É um processo muito ruim fazer um plenário virtualmente, né? Então, depois dessa segunda consideração, presidente, eu gostaria de ser porta-voz, porque o conteúdo eu tenho debatido exaustivamente e vou continuar fazendo, né? Tem várias possibilidades ainda regimentais que posso fazer uso delas. Mas eu gostaria, nesse momento, pelo tempo que eu tenho, que eu pretendo utilizá-lo integralmente, eu queria ser porta-voz do posicionamento de várias câmaras municipais. Eu não sei se os colegas parlamentares tiveram conhecimento, mas eu quero trazer alguns posicionamentos em relação à reforma da Previdência, à PEC e ao PLC, que nós estamos em discussão a partir de hoje de manhã. Primeiro, eu gostaria de trazer o posicionamento da Câmara Municipal de São Sebastião do Paraíso. Está aqui o documento assinado pelo vereador Lisandro José, que é o presidente, e Marcelo de Moraes, vereador, possivelmente o proponente do documento que eu acabo de que eu vou ler, que é uma moção de repúdio. A Câmara Municipal de São Sebastião do Paraíso, atendendo o requerimento do vereador Marcelo de Moraes, com aprovação unânime de seus vereadores, manifesta sua insatisfação através dessa moção de repúdio pela forma que está sendo conduzida a tramitação da PEC 55 e o PLC 46 de 2020, cujas propostas visam uma ampla reforma da Previdência Social e reestruturação do Instituto de Previdência Própria dos Servidores do Estado de Minas Gerais, o IPSEMG.
Esta Casa Legislativa reconhece que as proposituras devem ser discutidas democraticamente, com participação efetiva e atuante da classe diretamente atingida, os servidores públicos. Em plena pandemia da Covid-19, não é justo que propostas que impactarão significativa parcela da classe trabalhadora sejam votadas sem prévia discussão e participação dos interessados. Consideramos a importância da pluralidade de ideias na discussão das matérias, garantindo que o servidor público faça contrapontos e sugestões para as propostas, as quais incorrerão no aumento das alíquotas previdenciárias, aumento nos critérios de idade para aposentadoria e nova metodologia de cálculo de aposentadorias, pensões e benefícios. Desta forma, solicitamos o apoio de Vossa Excelência no sentido de se empenhar para que a reforma seja amplamente debatida com servidores, garantindo assim o debate justo, inclusivo e representativo. Não pode-se permitir que a relevância da discussão das propostas seja desconsiderada pela ocasião da pandemia da Covid-19. Afinal, o debate profícuo está entre os importantes instrumentos do processo democrático. Esse é um posicionamento votado por unanimidade pela Câmara Municipal de São Sebastião do Paraíso, com um requerimento a pedido do vereador Marcelo de Moraes, ao qual eu aproveito e trago o meu posicionamento, que é exatamente o que nós estamos fazendo, vereador. E agradeço o posicionamento da Câmara Municipal de São Sebastião do Paraíso. Aí na Assembleia a gente toma um café maravilhoso, presidente. Aqui em casa eu também tomo outro café maravilhoso. Esse aqui é lá de Campo do Meio. Muito bom. Vamos continuar. A Câmara Municipal de Crucilândia enviou à Assembleia Legislativa o seguinte documento. Com os cordiais cumprimentos, dirijo-me a Vossa Excelência para encaminhar anexo, manifesto unânime, outra manifestação unânime, dos vereadores dessa Casa Legislativa em apoio aos servidores públicos civis do Estado de Minas Gerais. Solicito que os projetos de lei da reforma da Previdência dos Servidores Públicos Civis do Estado de Minas Gerais, PLC 46-2020 e PEC 55, sejam amplamente discutidos entre os nobres deputados e os representantes dos servidores para que não haja prejuízo dos direitos adquiridos ao longo dos anos. Certo, ciente poder contar com a valiosa atenção de Vossa Excelência ao nosso pleito, despeço-me reiterando votos de elevada estima e distinta consideração. Assinado pelo vereador Charles Costa Rezende, presidente. E aqui vem, então, o documento, deputada, da Câmara. Deputada. Perfeitamente. É só essa última, primeira Câmara que a senhora, Vossa Excelência, que a senhora falou que nós estamos até olhando aqui. São Sebastião do Paraíso. Agora, a segunda, Vossa Excelência não falou o nome da Câmara Municipal, não. Câmara Municipal de Crucilândia. Ah, de Crucilândia. Isso. Tá. Ok? Ok. Agora, então, vem o documento. Os vereadores abaixo assinados, que compõem o Poder Legislativo do município de Crucilândia, Estado de Minas Gerais, vêm a público, representando os servidores públicos da Escola Estadual Dom Silvério, apresentar manifestação de descontentamento em relação ao projeto de lei da reforma da Previdência dos Servidores Públicos Civis do Estado de Minas Gerais, PLC 46 e PEC 55 de 2020. Os referidos projetos foram encaminhados à Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais para análise e aprovação em sua íntegra, matérias que revogam direitos consagrados e adquiridos ao longo dos anos pelo funcionalismo público estadual. É inadmissível aceitarmos tão grande prejuízo do governo estadual para com os seus servidores, que, em meio a uma pandemia mundial que está assolando nosso país e principalmente nosso estado, quando a maioria de seus servidores se encontram em isolamento social, trabalhando em suas casas, não tendo
os mesmos por conseguinte a oportunidade de se manifestarem veementemente contra a mencionada proposta de reforma. Inapropriadamente, o Estado vem, neste exato momento, propor reforma à Previdência dos Servidores Públicos Civis do Estado e aos sistemas sociais dos servidores públicos civis, totalmente injustas aos seus sagrados direitos, estas reformas, se assim aprovadas por nossos representantes na Assembleia Legislativa, acabarão por atingir fundamentalmente a carreira destes servidores. O Poder Legislativo de Crucilândia, por meio dos vereadores, reforça o seu compromisso pelas causas de valorização do município e de todos os servidores estaduais que aqui exercem dignamente suas funções e que, em tempos de pandemia, não podem manifestar sua indignação contra tal arbitrariedade vinda da atual administração estadual. Os vereadores de Crucilândia solidarizam-se, portanto, com esta importante causa, requerendo aos nobres deputados estaduais o empenho em analisarem com afinco, sugerindo uma ampla discussão sobre a matéria para, ao final, concluírem por uma reforma digna e justa aos servidores desse nosso progressivo Estado. Por tudo isso, a presente manifestação de apoio aos servidores constitui importante e indispensável forma de demonstrar o descontentamento da nossa população e dessa Casa Legislativa com as atitudes acima referidas. Solicitamos, senhor presidente, que seja oficiado ao presidente da Assembleia Legislativa e demais deputados estaduais para que se cientifiquem da posição dessa Câmara Legislativa. Esse documento, presidente, é assinado pelo presidente da Câmara Municipal de Crucilândia, Charles Costa Rezende, pelo vice-presidente Cleidson Duarte Penido, pelo vereador, primeiro secretário, Eduardo Monteiro de Lima, pelo segundo secretário, Tarcísio Ribeiro de Andrade, por Alexson Maia, deve ser da Silva Viana, Claudemiro Alves Diniz, vereador Elvésio Luiz de Andrade, vereador Luiz do Carmo de Deus e vereador Luiz Carlos Diniz. Então, eu aproveito, presidente, para agradecer o posicionamento da Câmara Municipal de Crucilândia. De Crucilândia, nós vamos para Araçuaí. Tenho aqui, presidente, uma moção de repúdio de autoria do vereador Sebastião Soares Rocha ao presidente da Câmara Municipal, que foi aprovada, tá? Aqui o carimbinho aprovado. Então, o vereador Sebastião Soares Rocha diz o seguinte na moção de repúdio 01 de 2020. O vereador abaixo assinado, que compõe a bancada do Poder Legislativo do município de Araçuaí, Vale do Jequitinhonha, Estado de Minas Gerais, vem a público, representando o funcionalismo público estadual, manifestar o descontentamento ao projeto de lei da reforma da Previdência dos Servidores Públicos Civis do Estado, PLC 46 de 2020 e PEC 55 de 2020, enviados à Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais para análise e aprovação em sua íntegra, no qual a mesma revoga direitos adquiridos consagrados e adquiridos há longos anos por esse funcionalismo. É inadmissível aceitarmos tão grande prejuízo do governo estadual para com seus servidores, que no meio de uma pandemia mundial que está assolando o nosso país e principalmente o nosso estado, quando a maioria de seus servidores encontra-se em isolamento social ou trabalhando em suas casas, não tendo os mesmos, por conseguinte, a oportunidade de se manifestarem veementemente contra a mencionada proposta de reforma, vem o Estado, nesse exato momento, propor uma reforma previdenciária dos servidores públicos civis do Estado e ao sistema social dos servidores públicos civis, totalmente injusta aos seus sagrados direitos adquiridos e que, de uma forma ou outra, se estas reformas assim forem
aprovadas por nossos representantes na Assembleia Legislativa acabarão por atingir fundamentalmente a carreira desses mesmos servidores. O Poder Legislativo de Araçuaí, através dos vereadores, reforça o seu compromisso pelas causas de valorização do município e de todos os servidores estaduais que exercem dignamente suas funções e que, em tempo de pandemia, não podem manifestar suas indignações contra tal arbitrariedade vinda da atual administração estadual. Solidarizam, portanto, com essa importante causa, requerendo aos nobres deputados estaduais um empenho em analisarem com afinco, sugerindo uma ampla discussão sobre a matéria e, ao final, concluírem por uma reforma justa e digna aos servidores do nosso progressivo Estado. Por tudo isso, a presente moção constitui a importante e indispensável forma de demonstrar o descontentamento da nossa população e desta casa com as atitudes acima referidas. Assinado aqui o nosso proponente, é o vereador Sebastião Soares Rocha, e foi aprovado em única votação, por unanimidade, no dia 3 de agosto desse ano. Essa é, então, a manifestação de Araçuaí. De Araçuaí, nós vamos... Nossa, são muitas. Espera aí, presidente. De Araçuaí, nós vamos para Santa Luzia. Guilherme, aproveitá-lo e cumprimentá-lo na função de secretário aí da nossa mesa diretora. E continuando os trabalhos. Aqui, Câmara Municipal de Santa Luzia. Essa é ainda de julho. É o presidente da Assembleia Legislativa, deputado estadual Agostinho Patrus, repúdio à tramitação da reforma da Previdência dos servidores públicos civis do Estado de Minas Gerais. Com os nossos cordiais cumprimentos, nós, vereadores da Câmara Municipal de Santa Luzia, abaixo assinados, vimos através deste apresentar nosso repúdio e descontentamento em relação à proposta da reforma da Previdência dos Servidores Públicos Civis do Estado de Minas Gerais, apresentada pelo Executivo Estadual através do projeto de lei complementar 46 de 2020, da PEC 55, encaminhados à Assembleia Legislativa de Minas Gerais, ponto. Consideramos que as referidas proposições revogam direitos consagrados e adquiridos por parte do funcionalismo público estadual. A moção assinada pela vereadora Suzane Duarte, a quem quero aproveitar e mandar um meu forte abraço. Eu e a vereadora Suzane somos militantes desde a Pastoral da Juventude na Igreja Católica e sinto muita saudade desse tempo de movimento. Assinado também pelos vereadores Ivo Melo, César Lara Diniz, João Binga, Paulo Bigodinho, Sandro Coelho, Márcio Ferreira, Sérgio Diniz, André Leite, Marcelino, Neyton Cabrale, Vaguinho. Deixa eu ver se eu citei todos os vereadores que assinaram. Então, essa é o posicionamento da Câmara Municipal de Santa Luzia. De Santa Luzia, presidente, eu quero agora, então, ir para Minas Novas. O documento é assinado pelo Willer Durval Lemos Coelho, que é o vereador que propôs, e também assinado pelo presidente da Câmara Municipal de Minas Novas, vereador Gustavo Luiz Coelho Rodrigues, o vice-presidente da Câmara Municipal de Minas Novas, vereador Elisiário Silva Matos, vereador
César Borges dos Santos, vereadora Fátima de Lourdes Martins Almeida, vereador Américo de Fátima Alves, vereador José Wallace Soares Fernandes, o secretário e vereador, secretário, né, da Câmara Municipal, e vereador José Aparecido Fávalo, o vereador Silvano Gonçalves Matoso, o vereador José Maria Nunes da Silva, vereador Juvenil Borges Gomes, vereador Silvano Martins dos Santos. Esses vereadores, então, presidente, assinaram a moção de repúdio contra a proposta de emenda constitucional PEC 55 e PL 46 de 2020, que alteram as regras de Seguridade Social no Estado de Minas Gerais. Os vereadores do município de Minas Novas, que este subscrevem, vêm na forma regimental apresentar a presente moção de protesto e repúdio pelo ato antidemocrático, injusto e desproporcional e contra a dignidade humana do trabalhador servidor público estadual, levada a efeito pelo governador do estado de Minas Gerais, que mesmo durante a pandemia que assola o país, apresentou a esta Casa Legislativa a PEC 55-2020 e o PLC 46-2020, que retiram direitos duramente conquistados pelos servidores públicos mineiros. Continua a moção, presidente. Os servidores de todas as categorias, mesmo durante o período da pandemia do Covid-19, não têm medido esforços para que a máquina estatal permaneça atendendo aos cidadãos mineiros, especialmente os profissionais da área da saúde. Não é por demais repensar que, além do ato desumano praticado pelo governador, teremos um impacto econômico nos pequenos municípios como o nosso, que parte grande de sua economia é movida pelos salários dos servidores públicos estaduais, que aqui laboram, especialmente os da área da educação. Senhor presidente, solicitamos que Vossa Excelência faça esse nosso veemente repúdio chegar a cada um dos deputados que compõem essa Assembleia Legislativa e que não sejam aprovadas as propostas enviadas pelo governo do Estado com as injustiças produzidas por ela, e que a Assembleia Legislativa de Minas Gerais apresente uma proposta, um substitutivo que não retire os direitos dos trabalhadores, sendo realizada uma adequação das alíquotas conforme determinação do governo federal. Então, esse é o posicionamento da Câmara, a Câmara Municipal de Minas Novas, ao qual também agradeço pelo posicionamento. De Minas Novas, presidente. Quanto tempo ainda me resta, presidente? Vossa Excelência ainda tem 21 minutos e 51 segundos. 47, 46, 45. Perfeito, segundos. Presidente. Então, acho que a gente ainda consegue ter acesso a alguns posicionamentos. Esse posicionamento, ele vem... eu vou pegar só os que já estão registrados, peraí. Esse aqui está aprovado em turno único. Então, a gente vai para Ouro Preto agora, presidente. Parecer de Comissão de Legislação, Justiça e Redação, a moção 58 de 2020. Foi protocolada a moção de repúdio número 58, de autoria do vereador Geraldo Mendes e de coautoria dos demais vereadores, no dia 7 de julho de 2020, e distribuída à Comissão de Legislação, Justiça e Redação na mesma data. O vereador Geraldo Mendes concedeu moção de repúdio contra a reforma da Previdência, tendo em vista que associações de servidores públicos, estaduais e sindicatos afirmam que a proposta como está significa verdadeira dilapidação do regime jurídico de servidores públicos, civis e militares, com desmonte de sua política remuneratória. Sendo assim, a Comissão de Legislação, Justiça e Redação
oferece seu parecer por sua legalidade, constitucionalidade, e foi aprovado em turno único, sala das comissões, 14 de julho de 2020, com 11 votos favoráveis e nenhum voto contrário, presidente. A moção de repúdio é número 58, assinada pelo vereador Geraldo Mendes e co-assinada pelos demais vereadores. De Ouro Preto, ainda nós temos tempo, e vou dedicar todo o meu tempo a dar voz a quem se preocupou com um assunto de tamanha relevância. Vamos dar continuidade aqui. Vamos agora para Turmalina. Moção de repúdio número 2 de 2020. Os vereadores abaixo assinados, que compõem a bancada do Poder Legislativo do município de Turmalina, Vale do Jequitinhonha, Estado de Minas Gerais, vem a público, representando o funcionalismo público estadual, manifestar o descontentamento ao projeto de lei da reforma da Previdência dos Servidores Públicos Civis do Estado, PLC 46-2020 e PEC 55-2020, enviados à Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais para análise e aprovação em sua íntegra, no qual a mesma revoga direitos consagrados e adquiridos há longos anos por esse funcionalismo. O município Legislativo de Turmalina, através dos seus vereadores, reforça o seu compromisso pelas causas de valorização do município e de todos os servidores estaduais que aqui exercem dignamente suas funções e, em tempo de pandemia, não podem manifestar suas indignações contra tal arbitrariedade vinda da atual administração estadual. Solidarizam, portanto, com essa importante causa, requerendo aos nobres deputados estaduais o empenho em analisarem com afinco, sugerindo uma ampla discussão sobre a matéria e, ao final, concluírem por uma reforma justa e digna aos servidores desse nosso Estado. Por tudo isso, a presente moção constitui a importante e indispensável forma de demonstrar o descontentamento da nossa população e desta casa com as atitudes acima referidas. Assinam os vereadores José Geraldo Rocha, a quem eu mando um forte abraço, parabenizo por todo o trabalho realizado, que eu acompanho, ao vereador Warley, vereador Noraldino, vereador Belo, vereador Tibinha, vereador Petrônio, vereador Geraldino, vereador Osmano da Patrol, vereadora Leninha, vereador Edinho, vereador Beto da Canuta. Ok, então agradeço a todos os vereadores por essa importante moção de Turmalina. De Turmalina, presidente, nós vamos a Coronel Fabriciano. Coronel Fabriciano é o requerimento assinado pelo vereador Marcos da Luz, que diz o seguinte: os vereadores que subscrevem, na forma regimental, ouvido o plenário, requerem que seja encaminhada a correspondência à mesa diretora da Assembleia Legislativa, aí tem o nosso endereço, com manifestação contrária à reforma da Previdência Estadual e pela rejeição da PEC 55 e do PLC 46, devido à brutal retirada de direitos dos servidores públicos estaduais. Requerem ainda que essa decisão de plenário seja enviada com cópia para mim, muito obrigada, e ao Sindiúd para conhecimento. Então, aqui Marcos da Luz Evangelista, Tiago Lucas e Éden Almeida, então a quem nós agradecemos, vereadores de Coronel Fabriciano, pelo seu posicionamento. Quero agora, presidente, trazer uma moção do Sul de Minas, Câmara Municipal de Poços de Caldas. Uma moção de apoio aos servidores públicos do Estado de Minas Gerais em sua luta contra a reforma da Previdência. A Câmara Municipal de Poços de Caldas, por seus integrantes, que a esta subscrevem, vem com mais alto e devido respeito à presença do Colégio Pleno
do Colengo Plenário para requerer a aprovação e encaminhamento do seguinte: moção de repúdio. Tramita na Assembleia Legislativa de Minas Gerais projeto de lei que prevê a reforma da Previdência dos Servidores Públicos Civis do Estado, através do PLC 46 de 2020 e da PEC 55 de 2020. As matérias de iniciativa do governador Romeu Zema tramitam em ritmo acelerado, sem discussão, e busca atender dispositivos federais que condicionam a ajuda ao Estado à retirada de direitos fundamentais e consolidados dos servidores públicos estaduais. Se aprovadas as proposições, servidores e servidoras civis, inclusive aposentados, sofrerão fortes impactos, entre os quais aumento substancial na contribuição previdenciária, confisco de parte de salário dos aposentados, aumento de contribuição de trabalhadores e trabalhadoras de baixa renda, elevação da idade mínima para aposentadorias. No caso das servidoras, pretende-se elevar a idade mínima para aposentadoria de 55 para 62 anos, é o projeto original do governo, né? Ignorando as especificidades do trabalho das mulheres, que não apenas desempenham suas atividades na jornada contratada, mas ainda se submetem nessa sociedade injusta e desigual a superposições de jornadas, incluindo, com poucas exceções, a quase exclusividade no trabalho doméstico. Registre-se também que tais medidas terão consequências imprevisíveis sobre o IPSENG, que é o Instituto de Previdência dos Servidores do Estado de Minas Gerais. A Câmara Municipal de Poços de Caldas, por suas vereadoras e vereadores, apoiam a luta dos servidores públicos do Estado e apelam às deputadas e aos deputados estaduais que rejeitem as medidas que, mais uma vez, jogam sobre os ombros de quem trabalha a solução das dificuldades administrativas sobre as quais não tem responsabilidade. Essa moção está assinada pelos vereadores Joaquim Sebastião Alves, Paulo Tadeu Silva, Maria Cecília Figueiredo, a Cissa, a quem eu mando um forte abraço, que acompanha o trabalho parlamentar da nobre vereadora, Gustavo Bonafé Costa, vereador Mauro Ivan de Oliveira, Álvaro Assunção, vereadora Maria Lígia Moreira de Freitas, vereador Ricardo Sabino dos Santos, vereador Paulo Eustáquio de Souza, vereador Carlos Roberto de Oliveira Costa, Marcelo Heitor Silva, vereador Lucas Carvalho de Arruda, vereador Pedro Gonçalves Magalhães, vereador Wilson Rodrigues da Silva e vereador Antônio Costa Pereira. Então, muitos vereadores, presidente. Esse é o posicionamento da Câmara Municipal de Poços de Caldas. De Poços de Caldas, nós vamos para São João del Rei, onde eu também trago aqui uma moção de repúdio, assinada por vários vereadores, assinada pelo presidente da Câmara, Igor Luiz Santin, pelo vice-presidente Estefânio Pires, pelo secretário Geraldo César Santiago, pelo vereador João Heitor de Carvalho, vereador Everton da Conceição Mendes, vereador Leonardo Henrique, vereador Robson Paiva Zanola, vereador Wellington José de Andrade, vereador Rodrigo Deusdete da Silva, vereador José Augusto Silva Machado, vereador Francisco Eduardo César de Paula, vereador Gilberto Luiz dos Santos e a vereadora Lívia Guimarães Carvalho, a quem eu mando um abraço, porque acompanho também seu trabalho parlamentar em São João del Rei. E a Câmara Municipal de São João del Rei nos diz o seguinte, presidente: os vereadores abaixo assinados, que compõem a bancada do Poder Legislativo do município de São João del Rei, Estado de Minas Gerais, vem a público, representando o funcionalismo público estadual, manifestar descontentamento ao projeto de lei da reforma da Previdência dos Servidores Públicos Civis do Estado, PLC 46 de 2020 e PEC 55 de 2020.
enviados à Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais para análise e aprovação em sua íntegra, no qual a mesma revoga direitos consagrados e adquiridos há longos anos por esse funcionalismo. É inadmissível, continua a moção de repúdio da Câmara Municipal de São João del Rei, aceitarmos tão grande desprezo ao governo estadual para com seus servidores, que é no meio de uma pandemia mundial que está assolando o nosso país e principalmente o nosso estado, quando a maioria de seus servidores encontra-se em isolamento social ou trabalhando em suas casas, não tendo os mesmos, por conseguinte, a oportunidade de se manifestarem veementemente contra a mencionada proposta de reforma. Vem o Estado, nesse exato momento, propor uma reforma à Previdência dos servidores públicos civis, totalmente injusta aos seus sagrados direitos adquiridos e que, de uma forma ou de outra, se essas reformas assim forem aprovadas por nossos representantes na Assembleia Legislativa, acabarão por atingir fundamentalmente a carreira desses mesmos servidores. O Poder Legislativo de São João del Rei, através dos vereadores, reforça seu compromisso pelas causas de valorização do município e de todos os servidores estaduais que aqui exercem dignamente suas funções e que, em tempo de pandemia, não podem manifestar suas indignações contra tal arbitrariedade vinda da atual administração estadual, solidarizam, portanto, com esta importante causa, requerendo aos nobres deputados estaduais um empenho em analisarem com afinco, sugerindo uma ampla discussão sobre a matéria e, ao final, concluírem por uma reforma digna e justa aos servidores desse nosso progressivo Estado. Por tudo isso, a presente moção constitui uma importante e indispensável forma de demonstrar o descontentamento da nossa população e desta casa com as atitudes acima referidas. Eu já falei, né, os vereadores e a vereadora que assinam é a manifestação de São João del Rei. Tenho mais tempo, presidente? Vossa Excelência tem 7 minutos e 44, 3, 2, 1 segundo. Então dá tempo da gente conhecer posicionamento da Câmara Municipal de Natalândia. Eu aproveito para fazer um agradecimento, presidente, a todas as câmaras municipais, né, que se empenharam em conhecer o conteúdo e se posicionar em relação a essa reforma. E faço desse meu posicionamento, então, desse meu momento de fala, um momento de dar voz a esses posicionamentos. Porventura, aquelas moções que eu não consegui fazer a leitura agora, eu a continuarei na minha próxima oportunidade de fala. Câmara Municipal de Natalândia, Estado de Minas Gerais, a moção de repúdio 02 de 2020. Essa moção de repúdio é assinada pelo vereador da Câmara Municipal, vereador Urbano Macedo Guimarães, pelo vice-presidente da Câmara Municipal, vereador Wellington Sérgio Tavares, o primeiro secretário, vereadora Noeli Maria Machado, o segundo secretário, vereador José Aparecido Pires Maciel, o vereador Charles Queiroz Ulloa, o vereador Fábio Sebastião Cambaia, vereador Wagner Mendes Spirandelli, vereador Joaquim Campos Rocha, o vereador Getúlio Ivan da Rocha, e essa moção ela foi aprovada por unanimidade, presidente. Por unanimidade, nenhum voto contrário e aprovado em turno único, aqui a data do dia 13 de agosto de 2020. O que os vereadores de Natalândia, então, aprovaram? Uma moção de repúdio. Os vereadores abaixo assinados vêm a público representando o funcionalismo público estadual manifestar o descontentamento ao projeto de lei da reforma da Previdência dos Servidores Públicos Civis do Estado, PLC 46 de 2020 e a PEC 55 de 2020, enviados à Assembleia Legislativa
do Estado de Minas Gerais para análise e aprovação em sua íntegra, no qual a mesma revoga direitos consagrados e adquiridos há longos anos por este funcionalismo. Vem aqui, aí tem um contexto e termina. Por tudo isso, a presente moção constitui importante e indispensável forma de demonstrar o descontentamento da nossa população e desta casa com as atitudes acima referidas. As atitudes acima referidas, eu vou ler, presidente, para ser correta e fazer a leitura na íntegra. Ainda a moção diz o seguinte: é inadmissível aceitarmos tão grande desprezo do governo do Estado para com seus servidores, que por meio de uma pandemia mundial que está assolando o nosso país e principalmente o nosso Estado, quando a maioria de seus servidores encontram-se em isolamento social ou trabalhando em suas casas, não tendo os mesmos a oportunidade de se manifestarem veementemente contra a mencionada proposta de reforma, vem o Estado, nesse exato momento, propor uma reforma da Previdência dos Servidores Públicos Civis do Estado e ao Sistema Social de Servidores Públicos Civis, totalmente injusta aos seus sagrados direitos adquiridos e que de uma forma ou de outra, se essas reformas assim forem aprovadas por nossos representantes na Assembleia Legislativa, acabarão por atingir fundamentalmente a carreira desses mesmos servidores. O Poder Legislativo de Natalândia, através dos vereadores, reforça o seu compromisso pelas causas de valorização do município e de todos os servidores estaduais que aqui exercem dignamente suas funções e que, em tempo de pandemia, não podem manifestar suas indignações contra tal arbitrariedade vinda da atual administração estadual. Solidarizam, portanto, os vereadores, né, com essa importante causa, requerendo aos nobres deputados estaduais um empenho em analisarem com afinco, sugerindo uma ampla discussão sobre matéria e, ao final, concluírem por uma reforma digna e justa aos servidores deste nosso progressivo Estado. Esse foi o posicionamento da Câmara Municipal de Natalândia. Vamos ver de onde é essa Câmara. Presidente, eu não vou conseguir fazer a leitura de todos os vereadores que assinaram, porque está em rúbrica, mas a moção de repúdio, ela vem agora de Caratinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 assinaturas. Eu identifiquei, foi aprovado por... Aqui só diz que foi aprovado. Na data do dia 17 de agosto. E diz o seguinte, a autoria da moção é do vereador Denis Gutenberg Augusto de Faria. O vereador abaixo assinado, que compõe a bancada do Poder Legislativo do município de Caratinga, vem a público, representando o funcionalismo público estadual, manifestar o descontentamento ao projeto de lei da reforma da Previdência dos Servidores Públicos Civis do Estado, PLC 46 de 2020 e PEC 55 de 2020, enviados à Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais para análise e aprovação em sua íntegra, no qual a mesma revoga direitos consagrados e adquiridos ao longo dos anos por esse funcionalismo. Associações de servidores públicos estaduais e sindicatos afirmam que a proposta como está significa verdadeira dilapidação do regime jurídico dos servidores públicos civis e militares com desmonte de sua política remuneratória. É inadmissível aceitarmos tão grande desprezo do governo estadual para com seus servidores, que, no meio de uma pandemia mundial que está assolando o nosso país e principalmente o nosso Estado, quando a maioria de seus servidores encontra-se em isolamento social ou trabalhando em suas casas, não tendo os mesmos, por conseguinte, a oportunidade de se manifestarem veementemente contra a mencionada proposta de reforma, vem o Estado, nesse exato momento, propor uma reforma da Previdência aos servidores públicos civis do Estado e ao sistema social dos servidores públicos civis, totalmente injusta aos seus sagrados direitos adquiridos e que, de uma forma ou de outra, se essas reformas assim forem aprovadas,
por nossos representantes na Assembleia Legislativa, acabarão por atingir fundamentalmente a carreira desses mesmos servidores. O Poder Legislativo de Caratinga, através dos seus vereadores, reforça seu compromisso pelas causas de valorização do município e de todos os servidores estaduais que exercem dignamente suas funções e que, em tempos de pandemia, não podem manifestar suas indignações contra tal arbitrariedade vinda da atual administração estadual. Solidarizam, portanto, com esta importante causa, requerendo aos nobres deputados estaduais o empenho em analisarem com afinco, sugerindo uma ampla discussão sobre a matéria e, ao final, concluírem por uma reforma digna e justa aos servidores do nosso progressivo Estado. Por tudo isso, a presente moção de repúdio constitui a importante e indispensável forma de demonstrar o descontentamento da nossa população e desta casa com as atitudes acima referidas. Presidente, esse foi o posicionamento da Câmara Municipal de Caratinga, a quem agradeço por todos os vereadores que se posicionaram compreendendo. Perceba, presidente, como câmaras municipais estão antenadas à realidade e sabem o impacto do que essa PEC que a PEC que está em discussão, né, e o PLC, que nós ainda discutiremos, como essas propostas são nocivas aos servidores públicos. Para finalizar, presidente, eu continuarei, né, fazendo o registro de outras câmaras municipais que eu recebi, manifestações. E sabe o que me espanta, presidente, em tudo? O senhor sabe que eu tenho participado, né, ativamente de todas as propostas, todas as discussões, todas as reuniões. Quando a gente questiona o conteúdo da reforma, não tem contraponto. O contraponto vai no método, vai dizer que foi debatido, mas quando a gente questiona o conteúdo, não tem contraponto. Eu vou aguardar pacientemente, espero que aqueles que defendem a aprovação da reforma também se inscrevam para discutir a matéria, para que nós tenhamos um processo amplo do plenário, né? Amplo do plenário nosso, enquanto deputados e deputadas, na discussão de algo tão estrutural que afeta a vida de milhares de pessoas e que altera a nossa Constituição do Estado. Agradeço, presidente, aos colegas parlamentares que tiveram a nobre paciência, né, de ouvir. Os colegas sabem que nesse processo de discussão cada um de nós tem uma hora e sabem que também nós buscamos utilizar todo o tempo para dar voz àqueles que nós representamos. Então, presidente, muito obrigada e volto na primeira oportunidade que eu estiver para continuar os debates. Muito obrigado, deputada Beatriz. Muito bonita essa foto sua com o Papa Francisco aí no fundo do escritório de Vossa Excelência. Eu gostaria de parabenizar, depois da fala de Vossa Excelência, e agradecer a participação de todas as câmaras que Vossa Excelência colocou, Câmara de Natalândia, de Caratinga, Câmara de Crucilândia, de Araçuaí, de Santa Luzia, de Coronel Fabiciano, de São João del Rei, de Minas Novas, de Ouro Preto, em nome do meu amigo, o vereador Wander Albuquerque, que nos faz majoritário lá já várias eleições, em Turmalina, da mesma forma, Poços de Caldas, e lembrar que também as câmaras municipais terão que votar a reforma da Previdência para não perderem também, eles vão perder o certificado de regularidade previdenciária. Então, as câmaras municipais também, que estão acompanhando a sessão aqui na Assembleia, têm que lembrar que também estarão votando as reformas ali naquela casa, na cidade de cada um. Eu, antes de passar a palavra para a deputada Ana Paula, eu gostaria de fazer um registro aqui, que a gente, ouvindo a Beatriz Cerqueira, falava com o deputado Guilherme Cunha, e o deputado de máscara, o deputado que tinha testado positivo, ficou 10 dias, né, Guilherme? 15 dias, passando um mal grande, falava da corpo doendo. Eu acho que na oportunidade, a gente vai quebrar um pouco o protocolo, o Guilherme tinha que
testemunhar o que Vossa Excelência passou e o porquê que está usando máscara aqui no plenário, plenário vazio, mas ainda também preocupado, né, Guilherme? Acho que Vossa Excelência podia... Enquanto a deputada Ana Paula se prepara, era importante esse testemunho do Guilherme para você que está em casa, você que está acompanhando, saber o que passou o deputado Guilherme quando testou positivo. Todo mundo fala, vamos abrir a Assembleia, vamos fazer. E olha o mal que se tivesse aberto hoje esse plenário cheio com uma pessoa, que nós temos um problema. E aí eu quero também mandar um abraço, forte abraço, para o deputado Jean Freire, que testou positivo, que está internado. Ele, a esposa e a filha, o Jean, que estava fazendo um belo trabalho, médico também, todo mundo acompanhou todas as falas do Jean durante todo esse período, que ele não deixou de exercer a sua profissão de médico e agora se encontra também hospitalizado com essa maldade que chegou no Brasil. Eu gostaria que o deputado Guilherme relatasse só para os telespectadores, nós estamos com uma audiência muito boa, todos acompanhando essa sessão aqui hoje, mas é bom para a gente se prevenir, porque muita gente fala assim, ó, esse negócio está acabando, não tem mais problema, então o afastamento é importante, usar máscara é importante, e gostaria que Vossa Excelência colocasse. Perfeitamente, senhor presidente, deixando aqui o relato do que foi a minha experiência com a Covid. Eu sou relativamente jovem, tenho menos de 40 anos, uma boa saúde, sem histórico de qualquer outra doença ou comorbidade que pudesse agravar o quadro, mas ainda assim eu passei por longos 8 dias de febre, muita dor no corpo, dor de cabeça, náusea, depois tive também tosse seca durante um período aí de 5 dias e perda do olfato, perda do paladar e uma indisposição no corpo muito grande. Por sorte, graças a Deus, não tive qualquer dificuldade respiratória, mas pude ver como que, de fato, é uma doença que tem um potencial muito grande para debilitar a gente, mesmo quem já gosta de boa saúde. E sou muito solidário àqueles que tiveram um quadro ainda mais grave, que, eventualmente, tiveram necessidade de hospitalização, e aos muitos mineiros também que já vieram a óbito, não apenas os mineiros, mas todos os brasileiros. E mesmo já tendo tido a Covid, me recuperado da Covid, ainda faço uso da máscara, primeiro pela questão que ainda não há uma certeza científica quanto à impossibilidade de reinfecção, mas também, principalmente, para evitar que, por qualquer razão, eu me torne um vetor para a contaminação de outras pessoas, seja no contato das mãos ou mesmo da saliva que fica no ar quando a gente fala. É uma doença que deve ser levada muito a sério, que tem um potencial debilitante muito grande, consegui me recuperar, estou bem, graças a Deus, mas que certamente assustou e foi bem diferente do que eu esperava inicialmente, imaginando pela minha idade, pela saúde que gozava anteriormente, que seria algo que toda a população de Minas Gerais deve levar muito a sério e tomar todos os cuidados para evitar qualquer forma de contaminação ou, principalmente, evitar expor outras pessoas próximas que a gente tem tanto carinho a risco em razão, às vezes, de um comportamento descuidado. Muito obrigado, deputado Guilherme. Eu acho que esse testemunho dele, o que ele passou, eu acho que toda a população mineira tem que entender que a coisa é séria. E aqui fica mais uma vez o registro de melhoras, nossa torcida pelo deputado médico, que estava até então batalhando aqui na Assembleia Legislativa e também nos hospitais lá na região no norte de Minas, que é o deputado Jean Freire. Na oportunidade, depois de agradecer, eu gostaria de passar a palavra à deputada Ana Paula Siqueira. Vossa Excelência também tem a oportunidade agora de fazer a sua exposição. Boa tarde, presidente, deputado Alencar. Boa tarde, colegas deputadas, colegas deputados que nos acompanham nessa importante sessão de discussão da PEC 55 e logo na sequência também do PEC. Todo o povo mineiro que nos acompanha, os servidores da casa, os servidores e servidoras públicas que estão acompanhando o debate de um assunto que é
tão importante e com tantos impactos nas suas vidas. Eu quero, antes de iniciar aqui minhas reflexões, né, minhas análises sobre a PEC, saudar aqui, de forma especial, os deputados professor Cleiton, deputado André Pontão, deputado Betão, deputada Andréia de Jesus e deputada Beatriz Cerqueira, que me antecederam nos pronunciamentos e que me encontrei em alguns momentos com as mesmas reflexões, né, com a consistência desses debates e que certamente, mais uma vez, estamos aqui prestando um serviço de esclarecimento a toda a população e defendendo aqui a garantia do direito dos servidores públicos e das servidoras públicas frente a esses projetos que trazem muito impacto na vida dos servidores e, consequentemente, também na vida do nosso Estado. Então, eu queria cumprimentar os meus colegas deputados, nós estamos fazendo uso hoje desse tempo regimental, um tempo importante, porque logo após virão as votações e nós faremos a votação conscientes do nosso trabalho, da fiscalização que nós estamos fazendo sobre as propostas que chegam aqui na Assembleia, toda a construção, e muito convicto de que devemos sim votar contrário a esses projetos que afrontam ao direito de todos os servidores. Eu queria relatar, presidente, um pouco sobre a tramitação, né, desses projetos. É importante que a nossa população consiga compreender bem de tudo que nós estamos falando e toda a nossa posição, especialmente a minha posição contrária aos projetos da forma que eles estão. Recebemos, numa sexta-feira, os projetos, o projeto. Ficamos surpresos. Mas quando nós fomos ler os projetos, ficamos ainda mais surpresos. O conteúdo que veio para o debate no mês de junho foi um conteúdo muito denso, um conteúdo que extrapolava ali na sua apresentação aquilo que nós pensávamos que seria discutido, que era a questão das alíquotas, que era a exigência feita pelo governo federal. Mas o texto trouxe muito mais do que alíquotas. Trouxe questões administrativas, trouxe retiradas de direitos, trouxe as questões das pensões e nós nos deparamos com o acelerar desse debate aqui na Casa Legislativa. Na semana seguinte, sem muito tempo para aprofundar nas análises, o projeto já estava pautado na comissão da CCJ, comissão inclusive que eu sou membro efetivo, que eu participei de todos os debates, foram apenas dois, né, mas que fizemos na comissão. Esse trabalho de análise do projeto, ele foi feito numa discussão intensa dentro do bloco, do qual eu componho aqui na casa, o Bloco Democracia e Luta, discutimos com profundidade os projetos e chegamos à conclusão de que, de fato, o projeto apresentado, ele traz muitos danos aos servidores, e que nós não poderíamos deixar passar da forma que ele estava. Então, na nossa representação do bloco, através do deputado André Quintão, também do deputado Ulisses Gomes, que participa do Colégio de Líderes, levou as nossas ponderações e foi construída a perspectiva de um desmembramento, que era a condição básica para que pudéssemos trabalhar e pudéssemos iniciar essa discussão. Foi feito, né, esse desmembramento na CCJ, eu fiz uma votação contrária, fui a única deputada da CCJ a votar não nos projetos, ainda que foi apresentado um fatiamento, um parcelamento, né, transformando aí na PEC 55, no PLC, mas ainda assim com um conteúdo que eu considero prejudicial para os servidores públicos. Votei contra na CCJ, porque os servidores, eles dão a vida pelo Estado, e eles não podem ser responsabilizados pelo déficit do Estado. Falei, inclusive, isso em algumas oportunidades na CCJ. Eu acho inadmissível culpabilizar os servidores, especialmente as servidoras, por esse déficit do Estado. E não será
Certamente, presidente, esse projeto apresentado desta forma, que vai resolver o problema do Estado, está sendo dito por aí, mas não está sendo mostrado, não está sendo comprovado. Os cálculos ainda não foram apresentados, que nos darão, poderiam trazer alguma tranquilidade. Como eles não existem, não foram apresentados, eu não tenho tranquilidade alguma de votar favorável a um projeto que traz um prejuízo, sim, para as milhares de servidoras e servidores que tão bem atendem o nosso Estado e que fazem o Estado acontecer. Esta culpa do déficit não é do servidor, são das más gestões que o Estado teve, né, dos governos que não se atentaram e não tiveram um compromisso com as pessoas do nosso Estado e principalmente com o bem público. Sobre gestão, eu queria trazer aqui um aspecto que é a questão das isenções fiscais. Nós estamos aqui debatendo esses projetos que retiram direitos dos servidores, que taxam os servidores, né? A proposta de alíquota é, sim, uma taxação, retira da remuneração do salário dos servidores para encher o cofre do Estado, como foi dito, inclusive, numa das reuniões da CCJ, né? Eu escutei de um colega parlamentar aqui que a forma de sanear o cofre público era retirando do servidor, era cobrando a alíquota do servidor. Isso é um absurdo, isso nós não podemos permitir. E quando eu quero trazer aqui a questão das isenções fiscais, eu penso que através de um levantamento que foi feito pela Federação Brasileira de Associações de Fiscais de Tributos Federais, eles trouxeram numa matéria amplamente divulgada que o montante que Minas Gerais deixou de arrecadar por causa das renúncias fiscais em 2019 foi da ordem de 6,19 bilhões de reais. Um valor alto, um valor que poderia sim ajudar o Estado a se recuperar. No entanto, o governo não toma uma providência em relação a essas isenções. No primeiro ano do governo Zema, do novo, o total da renúncia fiscal chegou a cerca de 27% em comparação a 2018. Esses dados estão noticiados aí nos veículos de grande circulação, né, do Estado. Eu acho que seria mais justo rever essas isenções, porque elas sim, elas causam um rombo nas contas do Estado e elas prejudicam muito a prestação da política pública que o Estado deve oferecer a todos os mineiros e mineiras. Nós, deputados e deputadas, estamos aqui hoje debatendo porque representamos a nossa população mineira e estamos cumprindo o nosso papel de representação e de fiscalização. Eu quero lembrar também que o conteúdo dessa reforma tem um caráter machista. Ele penaliza, sim, as mulheres servidoras. E em algumas abordagens também na CCJ, eu escutei colegas deputados tentando defender, tentando dizer que não, que muito antes pelo contrário, penalizando as mulheres como elas estão sendo penalizadas, elevando a idade mínima da aposentadoria, um exemplo, de mulheres que já prestam serviços de forma muito precarizadas no Estado. Eu vou lembrar aqui das enfermeiras, das técnicas de enfermagem, das auxiliares, lembrar também das minhas colegas de profissão, as professoras, lembrar aqui também das minhas colegas de profissão, as assistentes sociais, que nem sempre têm todas as garantias para os seus trabalhos. Essas mulheres, como tantas outras em outras áreas, estão sendo, sim, penalizadas. Então, essa reforma, ela tem, sim, esse caráter machista. Nós recebemos, ao longo dessa tramitação, nós, como eu digo, nós, deputados e deputadas, a Assembleia Legislativa de Minas, milhares de mensagens nas redes sociais, Facebook, Instagram, WhatsApp, e-mail, os nossos telefones pessoais começaram a tocar. Muitos dos nossos colegas e colegas deputados, presidente, queixaram-se de que, de algum modo,
estava sendo compartilhado com a população os nossos contatos pessoais. Eu vi muitos dos nossos colegas e colegas deputadas reclamando do volume de manifestações recebidas por parte dos servidores. Incomodou bastante. O governo poderia ter feito de uma outra forma. O governo poderia ter deixado para analisar essa matéria no momento mais oportuno. E aí, sim, os nossos telefones celulares não seriam procurados, porque as pessoas teriam como visitar os gabinetes na Assembleia, teriam como participar das audiências públicas e fazer as suas manifestações aqui, na Casa do Povo. No entanto, equipamentos pessoais foram utilizados porque a população queria ser ouvida e precisava falar com alguém, então acionou todos os deputados. Eu sei que incomodou bastante alguns. A mim, não. Porque eu tenho na minha trajetória de vida o acúmulo e sei da importância do que é a participação popular. E quando a gente fala de participação popular, a gente fala disso. É de escutar muita gente, é de dialogar com muitas pessoas, com diversos perfis. Então, a gente não se incomoda com essa abordagem. Mas, no entanto, ainda assim, a tramitação seguiu. Cada uma das mensagens que nós recebemos, sejam os deputados que compõem o bloco da oposição, da situação, os blocos intermediários, todas essas mensagens trazem histórias dos servidores, histórias das servidoras, que faz parte da vida das famílias, né? Que faz parte de uma história construída com esses profissionais dentro das suas próprias casas, dos seus lares. Famílias que planejaram, né, algo quando escolheram ser, inclusive, servidores públicos no estado de Minas Gerais. Nós chegamos em 2020, em meio a uma pandemia, e o próprio governo gera uma situação de insegurança para mais de 470 mil famílias mineiras compostas por servidores e servidoras públicas. Famílias com os profissionais de saúde, da educação, da segurança pública, profissionais que lidam com as questões do meio ambiente, uma pauta tão importante, uma pauta tão comprometida nos últimos tempos no Brasil, profissionais da assistência social, do legislativo, do judiciário e tantas outras áreas que são tão importantes e que fazem o Estado estar de pé, e que fazem o Estado acontecer. Porque quem bota o Estado para funcionar, muito mais do que a gestão, são os servidores. E neste momento, eles estão sendo desconsiderados, eles estão sendo penalizados. A Assembleia Legislativa, presidente, fez uma pesquisa no site, e o saldo dessa pesquisa mostra que 98% das pessoas que manifestaram lá, manifestaram contra a reforma. E eu tenho algumas perguntas que já foram feitas, inclusive, em reuniões de comissões, já foram feitas no plenário, já foram apresentadas, inclusive, a alguns secretários, e que elas permanecem abertas até então. Por que o governador de Minas esperou até o último segundo para enviar a reforma para a Assembleia? Será que ele quer culpar a Assembleia pelos erros que ele mesmo cometeu? O governo federal fez uma portaria em dezembro. Nós tivemos dezembro, janeiro, fevereiro, março, abril, maio para discutir esse assunto. E no limite do tempo exigido também pelo governo federal, o governo de Minas apresenta essa bomba, né, esse projeto bomba para a gente poder discutir. E no início do debate, vários deputados da base tentaram fazer o discurso de que se a Assembleia não votasse, estaria contra o Estado de Minas Gerais, de que a culpa dos problemas do Estado de Minas Gerais é dos servidores. Nós ouvimos isso de colegas parlamentares, o que é lamentável. Lamentável. Nós assistimos à tentativa desses discursos de grandes vilões e privilegiados,
né, colocando os servidores e as servidoras mineiras como grandes privilegiados, aqueles que ganham muito, muito mais do que deviam. Isso é um absurdo. É uma covardia, porque desconsidera a real realidade dos servidores de Minas Gerais. Se nós temos aqui pessoas de outros estados nos escutando, ou que nos escutarão depois, podem saber, é uma vergonha a remuneração dos servidores do estado de Minas Gerais. E são esses servidores que recebem mal que estão sendo colocados na situação de privilegiados, de que eles recebem muito bem. Metade dos servidores ganham menos de R$3.000. 70% dos servidores ganham menos de R$4.000. Isso é ser marajá? Isso é ser privilegiado? Eu não sei em que mundo, né? Certamente não é nesse que nós estamos aqui. Essa história de tentar colocar população contra servidor é muito pequena, especialmente para nós que estamos aqui representando a população mineira. Não devíamos fazer. Somos autoridade eleita pelo povo. Devemos respeitar o povo. Esse jogo de colocar os servidores contra a população não cola. Só não conta para a população que um servidor sem condições de vida, sem condições de trabalho, é o mesmo servidor que atende a milhares de alunos nas escolas públicas estaduais. Eles esqueceram de contar, sabe, gente, que esses marajás estão ali na ponta, nas comunidades, nas vilas, nas favelas, nos quintões de Minas Gerais, né, nas zonas rurais. São esses os marajás que eles dizem por aí. São esses os servidores que ganham muito bem. Aqueles que nós, população, né, cidadão comum, pessoas de bem, encontramos ali na educação de milhares de crianças e adolescentes e jovens. São as mesmas pessoas que estão salvando as vidas, colocando em risco as suas próprias vidas, nos hospitais, mantendo os trabalhos nas ruas, como os policiais, trabalhando de casa, em serviço remoto, tendo que se reinventar no home office, muitas vezes sem as condições para isso. Porque tem muito servidor público que não está trabalhando nas suas secretarias, que está fazendo o regime home office pelo impacto da pandemia, que não recebeu nenhuma condição. Né? Ele teve que se virar, ele teve que comprar uma webcam, ele teve que comprar um computador, né? Ele teve que buscar um smartphone melhor para dar conta de interagir com essa diversidade de programas, de aplicativos para fazer suas reuniões. São esses servidores, gente, que estão sendo penalizados. Os servidores que o governo tenta colocar como uma bolha em meio de Minas Gerais são esses servidores, servidoras que, em sua maioria, estão no sistema de educação, nesse sistema que agora, de forma muito curiosa, merece toda a nossa atenção. Sempre mereceu. Mas o Estado de Minas Gerais também mostrou, no início desse ano, o pouco comprometimento com os profissionais da educação, mais uma vez, fazendo aquele processo de matrícula que virou um verdadeiro problema no Estado. Estávamos discutindo, até o mês de março, matrícula. E são esses mesmos profissionais, os diretores, os professores, que estão sendo penalizados com essa reforma. Tem uma legião de famílias que, com a pandemia, não conseguiu manter seus filhos na escola particular e que agora essas crianças e esses adolescentes estão migrando para a escola pública e serão atendidas por essas servidoras. Então, queria destacar aqui que, no meio dessa discussão da pandemia, poucas vezes nós discutimos o pós-pandemia, por exemplo, na educação. Como estão sendo os processos de readaptação para o processo educacional? O que, que a educação de Minas Gerais está avançando? Não. Ao invés de nos preocuparmos com o futuro da política pública, nós estamos nos preocupando com o prejuízo que o Estado está trazendo para essas professoras, para esses profissionais. Em Minas Gerais, para quem não acompanha os dados,
70% dos alunos do estado estão matriculados nas escolas públicas. 80% dos cidadãos mineiros dependem do SUS. Portanto, o investimento no servidor público é obrigatório e ele não pode ser penalizado. Eles são responsáveis pela prestação do serviço público à sociedade e o fazem. Em sua grande maioria, em sua larga maioria, os servidores públicos cumprem com a sua função, cumprem com a sua responsabilidade, ainda que de forma precária. Nós estamos vendo na educação uma série de atrocidades. Professor, diretor sendo chamado para ir para a escola em plena pandemia, para distribuir material, para aprender a fazer aula remota, para fazer limpeza de escola, mas eles estão lá, cumprindo o seu papel, mesmo que considerando um absurdo, mesmo sendo um absurdo retirar essas pessoas de casa, quebrar o isolamento social, estão lá preocupados. São preocupados em garantir a segurança alimentar das crianças, né, se organizando para fazer compra, para distribuir alimento. Tudo isso é absurdo, mas eles estão lá, porque eles têm compromisso com a nossa sociedade, eles têm compromisso com a nossa população. Será que tem governo sem servidor? Não tem. Não tem. No interior, inúmeras são as cidades que nós conhecemos, porque nós, deputados e deputadas, conhecemos muito bem os municípios, os 853 municípios do estado de Minas Gerais, diferentemente de boa parte do governo, que não são daqui, não conhecem a realidade de Minas Gerais, não conseguiram, com esse tempo, entender a complexidade do nosso estado, não só em termos de dimensão, né, do número de municípios, mas da própria realidade vivida nas diversas regiões que nós temos aqui. Existem cidades, eu vou falar aqui para o governo, talvez o governo possa aproveitar essa minha fala e ter um pouco mais de lucidez, mas boa parte dos municípios vive da economia que é movida pelo rendimento desses servidores. E aí, quando a gente pensa no impacto que nós podemos gerar na vida das aposentadas, por exemplo, nós estamos, sim, diretamente prejudicando tantos municípios que dependem desses recursos para girar suas economias. Vou voltar aqui um pouquinho na tramitação, só para a gente poder lembrar e não perder de vista o quão acelerada está sendo a tratativa dessa reforma. Depois de passar pela CCJ, né, e ter um único voto contrário lá, eu fico abismada de ver o quanto célere foi nas outras comissões. Né? Embora nós tivemos um debate intenso, tivemos deputados e deputadas aguerridas, usando todo o arcabouço do nosso regimento interno, tentando usar todo o tempo do debate para segurar a reforma, para fortalecer, para dar tempo das pessoas tentarem apresentar sugestões. O texto passou. As comissões aceleraram o seu debate. Os deputados e as deputadas pareciam não querer discutir. Na CCJ, quem acompanhou deve ter percebido. Pouquíssimos deputados da comissão fizeram um debate. Ficou a cargo de membros, inclusive, que não compõem a comissão, mas que têm compromisso com o povo mineiro. A imagem da Casa da Assembleia, que é amplamente reconhecida como a Casa do Povo, ela foi sendo, aos poucos, questionada. Nós começamos a receber questionamentos, né? A Casa do Povo não recebe o povo? Não, não recebe. Nós estamos em momento de pandemia. Nem nós, parlamentares, deveríamos estar aqui, porque o sistema remoto, que foi implantado de forma brilhante pela equipe técnica da Assembleia, foi justamente para que pudéssemos fazer o nosso trabalho remoto e, assim, cuidar da nossa saúde, da saúde das nossas famílias. Mas, no entanto, fomos convocados a estar aí na Assembleia, a estar aqui presente para fazer esse debate, porque a distância ficava cada vez mais difícil. Então, a Assembleia, quando ela começou a perceber
né, que a sua imagem estava ficando um pouco distorcida de ser a casa do povo, que não pode ouvir o povo, teve a ideia de suspender a tramitação para que pudesse ser realizado um seminário, um webinar, muito moderno, né, os tempos de hoje, adequado, mas que não surtiu o efeito de escuta plena da população. Na busca de conversar melhor com a população, após tantas mensagens, eu escutei, inclusive, uma advogada, a doutora Sara Campos, do Sinfacisco. Fiz uma live no decorrer desse processo, dessa tramitação, e ali, naquele momento, né, de escuta de diversos profissionais também, foi possível ver com mais clareza tanta crueldade sendo praticada pelo governo do Novo. E, de novo, tem um nome, né? Mais nada. Infelizmente, nossa população acreditou que poderia ser algo diferente. Um ataque aos aposentados, aos pensionistas, e meio a tantas dificuldades, nós vamos cortar, né? Se esse projeto passar, nós iremos cortar o valor da pensão pela metade. Como assim? Simples assim, através da votação que vai acontecer daqui a algumas horas ou daqui a alguns dias. Será feito, sim, um corte na pensão dessas servidoras e servidores que tanto dedicaram a vida ao Estado. E temos ainda a questão do confisco de salário, né? Que esse percentual aí apresentado, ele realmente é um confisco no salário das servidoras. Eu conversei com diversos servidores, Mário Rosa, farmacêutico, Hospital João 23, e tantos colegas que estão preocupados em salvar a vida. Conversei com a Carmen Soares, presidente do Sindesp e servidora pedagógica aqui em BH. Conversei com o professor Daniel, com o professor Arlen, diversas professoras, com o Ellison Charles, que atua no IMA, com a Nelly Rezende, de Barra Longa, que é uma aposentada com 36 anos de serviço prestado e que agora não sabe nem se vai poder contar com a sua aposentadoria. A proposta que acaba com o IPSENG e pretende substituí-lo pelo MGPREV, por quê? Em várias audiências, nós questionamos por quê? Por que dessa proposta? E é bom destacar que o MGPREV não irá absorver as competências da natureza previdenciária, seus contratos e convênios, bem como bens, imóveis e materiais destinados ao serviço dessas atividades. Ou seja, se essa mudança for aprovada como está, o IPSENG, que tem quase 108 anos de história, terá suas funções esvaziadas, ficando responsável somente pela parte de saúde. Alguns deputados colocam que essa é a grande virtude, mas essa é também a grande desvirtuação desse projeto. Porque nós não estamos falando aqui como é que vai ser, né, a outra parte dessa gestão. Será feita pelo Estado ou será feita pelo mercado? Isso não foi dito, não está explicado. Assim, grande parte do patrimônio do IPSENG vai ser transferido para o MGPREV. Embora o governo afirme que o objetivo é o fortalecimento do papel do IPSENG como foco integral na assistência da saúde, sabemos que o governo do Estado não está tratando de forma clara sobre todos os aspectos em jogo com esse esvaziamento da instituição. E não nos convence com essa medida que irá sanear as contas públicas. Como nós sabemos, o IPSENG é formado pelo tripé Saúde, Previdência e Assistência Social. Com as mudanças propostas pelo governo, a assistência social deixará de ser oferecida aos servidores públicos. Também considero muito importante considerar que o Sindicato dos Servidores do IPSENG, e aqui eu quero saudar as duas mulheres valentes desse sindicato, a Maria Badia e a Tieta, né, que estiveram, inclusive, presentes no seminário, presentes nas audiências públicas, presentes nas reuniões que o Bloco Democracia e Luta fez para escutar a representação dos servidores. E elas afirmam que a saúde orçamentária do IPSENG
elas afirmam que o CUPSEM tem saúde, né, orçamentária, o que invalida essa justificativa de criação de uma nova autarquia, título proposto aí para melhorar as contas públicas. Se nós estamos dispostos a ouvir a população, a ouvir os servidores públicos, vamos então ouvir a colocação dessas duas bravas e valentes mulheres que estão lá vivendo a realidade do Instituto, vivendo a realidade do IPSENG e que sabem o que estão falando. Né? E elas não estão apresentando aqui no espaço público informações falsas e nem deixando pela metade como o governo está fazendo. Nós realizamos um seminário com servidores. Foi um avanço? Foi bom ouvir. Encontramos aí, tivemos a oportunidade de rever grandes amigos, lutadores por suas causas. Mas foi suficiente? Não, não foi. O seminário trouxe poucas pessoas para debater e ainda assim não permitiu a participação popular. E as portas da Assembleia permaneceram fechadas, mas foi como se tivesse aberto, né? Ainda assim, com diversas manifestações contrárias, o projeto está seguindo sua tramitação na casa. Esse momento, gente, da pandemia, o presidente até trouxe aqui a importância da fala do deputado Guilherme sobre a sua experiência com contaminação. Tivemos ontem um relato do doutor Jean. Nós, realmente, todos esses relatos são importantes para demonstrar, inclusive, que esse momento é um momento inapropriado. Inapropriado para essa discussão. Nós tivemos, durante esse momento de pandemia, diversos projetos aprovados, né, que buscavam aí trazer segurança para a nossa população, colocar o Estado para cuidar daquilo que é mais importante nesse momento, que é a vida do nosso povo mineiro. A reforma da Previdência é um tópico importante, mas ele precisa ser debatido com calma, com prudência, sem penalizar os servidores e as servidoras e demonstrando claramente como os impactos vão ajudar a salvar o Estado, a trazer saúde, né, financeira para o Estado, como que será feito o saneamento das contas públicas através desse projeto da Previdência. Diante de todo esse cenário de insegurança, os servidores e servidoras não viram outra saída, precisaram ir às ruas em plena pandemia. Diversas manifestações foram recebidas aqui na casa, infelizmente. Do lado de dentro da Assembleia, proteção total. Da porta para fora, aglomeração. Da porta para fora, elevado risco de contaminação. Por quê? Porque essas pessoas precisavam e precisam ter voz e ter vez nesse momento, dessa discussão tão importante desse projeto. Que tipo de gestor público coloca a sua população com tamanha insegurança? É necessário... Seria mesmo necessário essa mobilização nesse momento de isolamento social, de distanciamento social? Será mesmo que os nossos gestores não têm compromisso com a nossa população, que colocam em risco fazê-los vir aqui para dar a porta nas caras, como se diz por aí, como eu ouvi muitas vezes? Com milhões de pessoas diagnosticadas com Covid-19, né, no Brasil, só em Minas Gerais são mais de 200 mil pessoas, no Brasil são quase 120 mortos, em Minas Gerais nós ultrapassamos ontem a marca dos lamentáveis 5 mil óbitos pelo Covid-19. Como nós podemos ter a tranquilidade de debater esse assunto agora? A Assembleia, que fez um trabalho tão louvável na luta pelos mineiros e mineiras desde o início da pandemia, parou nesse ponto para começar a discutir e a votar corte de direito dos trabalhadores e trabalhadoras de Minas Gerais. Aprovamos, desde o início da pandemia, muitos bons projetos que se preocupavam com a saúde, com a educação, com a segurança pública, com a representatividade, com a economia também, que é um foco importante. Até alguns projetos que eu mesma apresentei, né, e que foram apreciados e aprovados. Eu trouxe alguns aqui que eu queria relembrar, né, como a questão da Bolsa Alimentação, que se preocupa com os alunos da rede estadual, que por muitas vezes tem a sua principal alimentação e a melhor alimentação nas escolas.
Nossa preocupação, minha preocupação especial, foi como que esses meninos e meninas iriam fazer para garantir a sua segurança alimentar, como que eles iam se alimentar, se é na escola, infelizmente, é na escola que eles garantem a sua alimentação. Com a nossa mobilização, o Estado criou o Bolsa Merenda, que não era lá como eu imaginei e nem como os nossos estudantes mereciam, né? Foi feito um recorte, um atendimento aos alunos de extrema pobreza. Infelizmente, nós lutamos muito para ter um atendimento amplo, mas ainda assim, essas crianças, esses adolescentes não ficaram sem a sua alimentação. Lutamos aqui contra o aumento abusivo dos preços durante a pandemia. Lutamos também para que não fosse cortado os serviços básicos de água e luz durante a pandemia. Apresentamos e aprovamos projetos que tratavam da redução e da eliminação da carga tributária sobre os produtos para a prevenção do tratamento do coronavírus. Outros projetos aprovados, que eu quero lembrar aqui a toda a nossa população, que diz respeito, inclusive, ao transporte público seguro, falava da disponibilização, né, do álcool em gel nos ônibus intermunicipais e metropolitanos. Infelizmente, nós vimos aí e assistimos todos os dias o transporte público lotado de pessoas, inclusive vindo aqui para a Assembleia manifestar, correndo alto risco de contaminação e sem ter os cuidados básicos como o álcool em gel para a população. Apresentamos também projetos em conjunto, demonstrando a responsabilidade das nossas colegas parlamentares, o compromisso que nós temos com a nossa população, a deputada Andréa de Jesus, a deputada Leninha. Nós apresentamos coletivamente um projeto para defender a saúde da nossa população negra, que é importante na política antirracista e que vai fornecer a possibilidade de pensarmos mais políticas públicas na área da saúde para essa população que, infelizmente, historicamente, está subrepresentada nos espaços de decisão política e que também, nesse debate da luta por direitos, pela garantia dos direitos aos servidores públicos, também é mais uma vez atacada, porque boa parte da nossa população de servidores, especialmente as mulheres, especialmente aquelas que estão hoje no atendimento primário do enfrentamento à pandemia, são mulheres negras. Debatemos também, presidente, durante a pandemia, o aumento do consumo de álcool e outras drogas devido ao isolamento social. E como isso afeta as famílias, né? As crianças, adolescentes, as mulheres, e quais poderiam ser as soluções propostas pela Assembleia para ajudar essas famílias. Outro tópico muito importante de debate nosso aqui foi a violência doméstica. Quantas mulheres, durante a pandemia, não sofreram e não estão sofrendo com a violência doméstica? Estão no isolamento social, no distanciamento social, debaixo do mesmo teto com seus agressores. Temos aí notícias, né, de um aumento da não notificação, né, da subnotificação dos casos, e que é muito grave, porque nos tira a capacidade de pensar instrumentos eficientes para sanar esse problema. Pensando nisso, nós aprovamos em julho, ainda no meio desse debate da Previdência, um projeto importantíssimo, que é um projeto de minha autoria, que cria o banco de emprego para as mulheres vítimas de violência doméstica, pensando inclusive no pós-pandemia. Saindo desse estágio, nós precisamos dar a essas mulheres perspectivas futuras. Foram tantas pautas importantes, né? Pensando aí na qualidade de vida, pensando na preservação da vida do povo mineiro. E a gente debatendo, parando esse processo para debater a reforma da Previdência, para debater cortes de direitos dos servidores públicos. O seminário, eu estava falando há pouco, ele não substituiu e não substitui a participação popular. Depois do seminário, que não trouxe tantos avanços como era esperado, como era desejado, e como poderia ter trazido se fosse um debate realmente amplo, aberto a toda a sociedade, nós tivemos o recesso parlamentar. Recesso que já acontece normalmente, está no calendário da Assembleia, mas esse ano ele ganhou
uma importância maior, porque a Casa Legislativa, naquele momento, já se encontrava com muitos servidores e até deputados e deputadas contaminadas com o coronavírus, com Covid-19. Então, o recesso ele foi importante e necessário para diluir aí o tempo de contaminação e evitar que a Assembleia fosse foco de uma contaminação ainda maior. E ele serviu também para parar um pouco a tramitação da reforma da Previdência. Esse processo, ele colocou e coloca em risco a vida dos servidores e das servidoras da Assembleia. E na busca por proporcionar uma estrutura boa, adequada a esse momento de distanciamento social, se estruturou para fazer o atendimento remoto, os debates remoto, né, para promover aqui essa interação, mas ainda assim trouxe risco a muitos servidores e servidoras da contaminação. Outra justificativa para querer aprovar o projeto da reforma, a toque de caixa, era o prazo do dia 31 de julho, para aprovação das alíquotas. Vamos lembrar, esse prazo era exclusivamente para aprovação das alíquotas. Desde o início da tramitação, nós estamos falando que era necessário que o governo de Minas estabelecesse o diálogo para pedir uma prorrogação dessa data. E o governo não fez. Partindo também do pressuposto que só precisávamos aprovar a alíquota, para que fazer um projeto que mexe com tantas outras regras, que mexe com a IPSENG, que mexe, além das alíquotas, com as questões administrativas, com as regras de aposentadoria, enfim. São perguntas que nós ainda nos fazemos hoje, porque elas não foram respondidas. Nós sequer tivemos acesso aos cálculos que podem mostrar, de fato, os impactos. E, de fato, que essas alíquotas são as melhores alíquotas para Minas Gerais. São muitos dados, né, presidente? O histórico aqui é muito grande. Ele está maior na minha leitura aqui, no meu compartilhamento com a população mineira, do que a celeridade com que o projeto foi tratado aqui na casa. E primeiro, quero destacar de novo, não chamou quem vai sofrer mais com o impacto para discutir, que são servidores e servidores. E o governo continua mantendo a postura da falta de transparência e respeito e manda para a Assembleia uma proposta que vai além das questões da reforma, que tenta intimidar os servidores, que não traz os cálculos atuariais como foi, né, na proposta apresentada. Nós não sabemos, de fato, e não podemos garantir que todos esses cortes, que todos esses impactos vão realmente trazer os benefícios ditos, falados, verbalizados, mas não mostrados. Nós, os servidores, ninguém tem segurança desses impactos. Essa reforma não vai resolver o problema do Estado. Ela não é a solução da dívida, dos déficits, da má administração. Foi votado no ano passado, eu não estava presente, mas foi votada a questão do nióbio, com esse mesmo discurso. Os deputados que votaram podem me dizer, quem me suceder aí pode me explicar. Resolveu o problema? Não que eu tenha notícia. Então, nós temos que ter muito cuidado com essas apresentações feitas pelo governo de que todos esses cortes vão resolver o problema. O do Niop, por exemplo, não resolveu até então. Esse projeto encaminhado no momento da pandemia, no momento toda a população está preocupada com sua vida, que mexe com a vida de milhares de servidores, que tem a preocupação principal do seu ganha-pão agora no exercício das suas funções e no momento da sua aposentadoria. Mas depois, presidente, voltando aqui à tramitação, após algumas semanas, essa reforma que tira o direito dos servidores e das servidoras voltou a ser debatido. Na Comissão de Trabalho, recebeu um parecer contrário, parecer muito justo, verdadeiro, importante, e foi feito pelo nosso colega de bloco também, deputado Celinho Citrocel. Eu não votei, né, eu sou membro suplente na Comissão do Trabalho, mas o deputado Sarim me representou muito bem, que se eu estivesse lá, o meu voto também seria contrário.
O parecer que ele apresentou mostrou todas as injustiças e como, na realidade, essa é uma reforma de interesses. Não votei na comissão, mas fui representada pelo Celinho, pelo deputado André Quintão, pelo deputado Betão. Nosso bloco, Democracia e Luta, está lutando desde o início da apresentação dessa reforma, por uma reforma que não corte os direitos das trabalhadoras e trabalhadores. Fizemos inúmeras reuniões, trouxemos vários pontos, buscamos o debate, conversamos e ouvimos os servidores, os representantes de sindicatos, de associações, pensamos em várias alternativas. Nas outras comissões, mais uma vez, vimos o projeto ser votado em poucas horas, sem debate, sem discussão. Parece que quanto mais rápido, melhor. Vamos aprovar e depois vamos ver o que acontece. Essa é a aprovação que vai se dar a toque de caixa em meio à pandemia e que não nos levará em lugar algum a não ser ver centenas e milhares de servidoras e servidores lamentando depois o impacto. Tivemos em algumas comissões companheiros valorosos, como eu estou vendo aqui, deputado Virgílio Guimarães, que fez um posicionamento importante também na comissão que ele ocupa como membro efetivo, nos representando e que também me representou na votação contrária do parecer apresentado na sua comissão. Os projetos estão prontos para serem debatidos em plenário. E eu quero fazer uma pergunta aqui, né, e uma reflexão com todos os mineiros que nos acompanham e aqueles que vão assistir depois e aqueles que estão aqui representados pelos seus deputados e deputadas. Quantos servidores foram ouvidos? Poucos. É muito fácil querer aprovar a reforma à distância, sem as galerias lotadas, sem ouvir a manifestação do povo. Eu vou perguntar de novo. Quantos foram ouvidos? Poucos. Na pesquisa enquete que a própria Assembleia fez, 98% dos que responderam à pesquisa manifestam-se contrários. Dos ouvidos no seminário, que foi realizado pela própria Assembleia, praticamente todos manifestaram o contrário. Então, se os projetos continuam tramitando sem alteração, eles simplesmente não consideraram a escuta feita à parte da população. Essa responsabilidade será de cada um de nós, deputados e deputadas. Nós vamos querer mesmo impor o sacrifício a esses servidores? Nós vamos entrar para a história assim? Meu colega Betão fez um pronunciamento aqui um pouco antes, ele falava sobre as graves consequências da reforma adotada no Chile, por exemplo. Será mesmo que nós estamos dispostos a assinar e a colaborar com tamanha crueldade como aconteceu nesse outro país? Eu tenho a convicção de que eu não quero ficar marcada dessa forma na história de Minas Gerais. Eu luto desde o começo e continuarei lutando até a última gota de esperança, até o último dia dessa discussão, até a última votação, para que os direitos dos servidores e das servidoras possam ser respeitados. E aí, presidente, você pode me falar quanto tempo ainda eu tenho? Por favor. Vossa Excelência, ainda tem 11 minutos e 2 segundos. Só isso, presidente? Só. Eu vou fazer a leitura aqui de alguns depoimentos. O deputado Sargento Rodrigues está pedindo uma parte, a Vossa Excelência. Só um minutinho, deputado Sargento Rodrigues. Eu tenho aqui uma enormidade de depoimentos que eu separei. Felizmente, não vou poder ler todos, mas eu queria selecionar alguns aqui para fazer representar esses cidadãos e cidadãs. Eles colocam aqui, a Flávia Henrique, ela diz o seguinte: o servidor não pode ser punido pela ingerência do alto comando. A reforma da Previdência não pode ser feita com peso em cima de quem trabalha para o andamento do Estado acontecer. Essa nunca será a solução justa e eficiente para sanar os problemas causados pelos maus gestores. Eu quero também trazer aqui a Coeli Bitarães, que me mandou mensagem através do Facebook. Ela diz: sou professora aposentada,
Moro no bairro Santa Efigênia, Paraíso. Inclusive, aproveitar aqui para saudar todos os moradores de Belo Horizonte. E estou contando com seu voto contra essa PEC do mal, enviada por este governo que protege os ricos e penaliza quem trabalhou décadas na sala de aula. Como vamos sobreviver? Estamos idosos, consumimos medicamentos. Nós, da educação, contamos com seu apoio para a retirada da PEC. Eu trabalhei muito para ajudar o governo do Estado de Minas Gerais. Foram mais de 30 anos de trabalho. Quero trazer também aqui um depoimento do Júlio Custódio. E olha que interessante, o Júlio coloca: embora eu não seja servidor público, entendo que, diante do atual cenário de pandemia e necessidade do isolamento social, solicito a Vossa Excelência que apoie a exclusão dessas propostas referente à reforma da Previdência e as matérias correlatas da pauta de discussão da Assembleia Legislativa, a fim de oportunizar o seu debate amplo, democrático, efetivo, com todo o funcionalismo público e sociedade civil. Para as deputadas e deputados que tentaram fazer um movimento de colocar, né, servidor público quanto população que não é servidora, está aqui um depoimento importante de uma pessoa que acompanha o processo político do Estado e que sabe os impactos que tem. Vou ler aqui mais um depoimento de Evaristo Souza. Ele coloca aqui: bom dia, senhora deputada. Há centenas de milhares de servidores públicos do Estado de Minas Gerais estão acompanhando de perto a tramitação da PEC 55, conhecida no grupo dos servidores estaduais como a PEC do fim do mundo, pois na prática ela representa o fim do nosso plano de carreira e da nossa previdência. É uma vergonha o que estão fazendo com aqueles que dão sangue para o funcionamento da máquina pública. É evidente que o rombo nas contas públicas de todos os entes federativos brasileiros tem como causa a má gestão. E principalmente a corrupção dos políticos, conforme é amplamente noticiado diariamente pela mídia. Não é à toa que o Brasil é palco dos maiores esquemas de corrupção da história mundial. Agora, não é justo que os servidores paguem a conta da má gestão. Portanto, estamos acompanhando a discussão e faremos o que for necessário para que essa PEC não seja aprovada. É bom lembrar também que nunca iremos esquecer o nome daqueles que votarem a favor desse projeto. Então, presidente, trouxe aqui alguns relatos que eu considero importantes. Quero antes, deputado Sargento, passar a palavra, trazer também aqui uma notícia recente, agora de quarta-feira, dia 26 de agosto, foi feito aqui pelo jornal O Tempo. Traz uma notícia de um estudo feito pela Associação Mineira do Ministério Público, a AMMP. Eu vou ler parte da matéria. Aponta que a reforma da Previdência proposta pelo governador Romeu Zema do Novo possui uma série de aspectos que podem ser considerados inconstitucionais. Vejam bem, estamos discutindo aqui matérias com viés inconstitucional. No parecer apresentado, volto a ler, no parecer apresentado no início do mês, é destacado também que a equipe econômica do Palácio Tiradentes não fez uso da autonomia que lhe foi concedida pelo governo federal para legislar sobre o tema, reproduzindo, quase na íntegra, os moldes da reforma feita em âmbito nacional. Abre-se aspas aqui. A reforma federal mudou a sistemática da Previdência e deu muita autonomia para os estados e municípios legislarem sobre questões pertinentes aos seus regimes próprios. Percebemos que o governo estadual pouco inovou, mantendo quase a mesma estrutura proposta na esfera federal, disse a advogada Beatriz Lima Souza, integrante do escritório Carvalho Pereira Furtini, responsável pela análise. Segundo ela, aspectos como idade mínima, tempo de contribuição e aposentadorias especiais propostas por Zema foram idênticos às reformas, às regras aprovadas em âmbito nacional. Abre-se aspas novamente. Faz a gente pensar
se houve um estudo parte do governo da realidade de Minas, complementou a advogada. Além disso, o estudo aponta uma série de itens que podem vir a ter a sua constitucionalidade questionada juridicamente. É o caso, por exemplo, das alíquotas progressivas, que vão de 13% a 19% no projeto original, da instituição de uma contribuição extraordinária para equacionar déficit, além da mudança na concessão de pensão por morte e nos cálculos para um deferimento das aposentadorias especiais. Abre-se aspas novamente. Há uma ausência de perspectiva e de embasamento legal da alíquota extraordinária em relação ao tempo em que ela vigorará e o seu percentual, afirma novamente a advogada Beatriz, acrescentando que, no caso das pensões por morte, as novas regras reduzem o valor do benefício e podem ferir o princípio da isonomia e da dignidade humana. Será mesmo que nós, deputados e deputadas, estamos dispostos a ferir a dignidade humana dos nossos servidores e servidoras? Eu luto por justiça social. E justiça social traz no seu bojo a garantia de um trabalho com dignidade e uma vida pós-trabalho com dignidade. Antes de lhe passar a palavra, deputado Sargento, eu queria só lembrar aqui de outro aspecto que o governo abriu mão em termos de saneamento do cofre, né, da capacidade de recuperação de recursos, que foi a Lei Candir, que inclusive foi um debate feito e liderado por essa Casa Legislativa, por esta Assembleia. Eu mesma assinei o documento que o nosso presidente Agostinho Patrus levou lá para Brasília. Foi o presidente da Assembleia Legislativa de Minas Gerais que liderou, que protagonizou o debate da Lei Candir, ao invés de ter sido o excelentíssimo governador. Porque o governador, ele parece sim, através das suas atitudes, ter outros compromissos que não com os cofres públicos mineiros, ou não com a nossa população mineira. Defesa desse recurso da Lei Candir, que é recurso dos mineiros e das mineiras, ele não fez. E pasmem, o que ele fez foi abrir mão de parte desse recurso. O governo colocou como se fosse a última alternativa para os cofres públicos a questão da reforma da Previdência. E eu lembro da reforma da Previdência. E eu lembro que o Estado tinha 135 milhões a receber da Lei Candir. Mas numa parceria estabelecida com o governo federal, o governo de Minas topou receber apenas 8,7 milhões. O governo de Minas abriu mão de 126 milhões que o Estado tinha direito. Esse estreitamento do governo de Minas com o governo federal, além de pactuar com a retirada de direitos das pessoas, especialmente dos servidores e das servidoras, ele abre mão de recursos e vem agora colocar que é culpa do servidor a arrecadação do seu cofre público? Tem que penalizar o servidor por isso? Não, isso está errado. E assim, presidente, encerrando e caminhando para compartilhar aqui a palavra com meu colega deputado Sargento Rodrigues, eu quero deixar claro aqui a minha manifestação de voto contrária ao que está sendo apresentado. Esta proposta que nós estamos discutindo da PEC 55 e que nós vamos discutir na sequência do PLC não terá o meu voto favorável em respeito aos servidores e servidoras públicas de Minas Gerais. Estarei firme até o último momento trabalhando para que ou façamos ou uma melhoria desse texto, ou ele não terá aprovação dessa casa, se depender do meu voto. Deputado Sargento Rodrigues, te passo a palavra para esses minutos finais. No próximo pronunciamento, Vossa Excelência vai poder passar a palavra para o deputado Sargento Rodrigues, deputado, porque, infelizmente, o tempo de Vossa Excelência encerrou. Nós temos agora que passar. Agradeço o pronunciamento de Vossa Excelência e passo a palavra para o deputado Virgílio Guimarães. Retirou a inscrição. Então, eu vou fazer o seguinte. Já que o deputado Virgílio Guimarães retirou, nós vamos fazer o seguinte. Conceder
a deputada 30 segundos para que passe para o deputado Tarcísio, mas não tem como, deputada. Presidente, esse tempo passou depressa demais, acho que pela celeridade que nós estamos lidando aí, vamos dar o... Não, a conversa vamos considerar aí mais um tempinho. A conversa da Vossa Excelência é muito boa, mas regimentalmente eu não tenho como fazer isso. Não tem como. Para discutir, presidente. Não tem como. Vossa Excelência já encerrou o tempo. Então não tem como. Não há outros oradores inscritos. Lamentável, presidente. Não tivemos tanto rigor ao nosso regimento para discussão desse assunto. Mas deixa eu explicar para Vossa Excelência. Não tem como passar, porque Vossa Excelência já encerrou. Nós já estamos com 2 minutos. A reunião está... Ou melhor, a discussão está encerrada. Essa... Presidente, no decorrer da discussão, foram apresentados a proposta 29 emendas de parlamentares e um substitutivo de governo do Estado que recebeu o número 3 e foi encaminhado por mensagem 95/2020. A presidência, no termo do regime do inciso 2º do artigo 173, combinado com o parágrafo 1 do artigo 201 do regimento interno desta, deixa de receber as emendas de 1 a 29 por falta de pressuposto regimental. A presidência, nos termos do inciso 2 do artigo 188 do regimento interno, encaminha o substitutivo número 3 com a proposta à comissão especial para o parecer. Discussão em turno único do projeto de lei, de primeiro turno do projeto de lei complementar 46/2020 do governador do Estado, que altera a lei complementar número 64, de 25 de março de 2002, e a lei complementar número 132, de 7 de janeiro de 2014. Cria autarquia, Minas Gerais, Previdência dos Servidores Públicos Civis do Estado. Institui fundos de previdência do Estado de Minas Gerais. Altera a Lei 869, de 5 de julho de 1952, e dá outras providências. A Comissão de Justiça concluiu pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1, que apresenta a Comissão de Administração Pública, opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. A Comissão de Trabalho opinou pela rejeição do projeto. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça, com a emenda número 1 que apresenta em discussão o projeto. Com a palavra para discutir o deputado André Quintão. Presidente, deputado Alencar, deputadas, deputados, nós prosseguimos com a nossa linha de raciocínio na discussão tanto da proposta de emenda Deputado André, teve problema no sinal da transmissão. Seu tempo está sendo preservado. E agora, presidente? Continua com a palavra, deputado. Voltou. André. Voltou. Então, nós continuamos na mesma linha de raciocínio, agora, iniciando a discussão do projeto de lei complementar. Eu queria, nesse momento, dizer que
O momento é absolutamente inapropriado para que o Poder Legislativo vote sem a participação presencial dos parlamentares, das parlamentares e dos interessados, principalmente servidores, matéria dessa natureza. Nós estamos votando propostas que vão mexer por gerações na vida de milhares de servidores do Estado num processo precário. Eu já mencionei na parte da manhã e elogiei o presidente, deputado Agostinho Patrus, a mesa diretora, pelos avanços tecnológicos, pela preparação das nossas reuniões, do rito Covid, das audiências públicas, inclusive também todo o esforço, né, de servidores e servidoras que tiveram que estar presencialmente, né, alguns, lógico, observando todas as regras e cuidados, né, mas o fato é que com toda essa preparação realizada pela Assembleia, de fato, um processo como esse limita a participação de deputados e deputadas. Eu já estou vendo aqui, né, durante todo o dia, muitas tentativas, às vezes, de algumas intervenções, muitas vezes as conexões caem, dificuldade, às vezes, de manifestação dos próprios parlamentares. Então, não é um processo para uma matéria dessa natureza adequado. O prazo já foi amplamente mencionado, pode ser repetitivo, mas como devem ter muitas pessoas que podem estar acompanhando agora e não acompanharam na parte da manhã, a portaria, a exigência da portaria federal, ela diz respeito adequação somente das alíquotas. O deputado Betão, em seu pronunciamento, inclusive mencionou, Minas já tem uma liminar que garantiu o certificado de regularidade previdenciária até final de janeiro do ano que vem. Então, se quer esse prazo, nós poderíamos até falar, não, a liminar pode cair. Então, poderíamos votar até 30 de setembro a adequação das alíquotas. Mas lembrando que sequer o certificado é o objetivo dessa votação, porque a Minas já tem esse certificado de regularidade previdenciária até o final de janeiro. Então, queria mais uma vez registrar, quem sabe, né, o próprio líder de governo, deputado Raul Belém, o líder do bloco, deputado Gustavo Valadares, em entendimento com o governo, né, não recuem dessa proposta de buscar votar esse pacote de alterações dessa maneira remota. Eu acho muito complexo para a Assembleia promover uma votação remota dessa natureza. Né, o governador Zema, ele tentou já no início. E a gente entende, até pela proximidade do governador Zema com o presidente Bolsonaro, ele quis passar a boiada aqui em Minas Gerais, né, na Assembleia. Então, quando ele mandou em junho o PLC e a PEC tratavam de tudo, de relação com o sindicato, de fim de quinquênio, fim de trintenário, era um verdadeiro pacote de maldades. Nós reagimos. A oposição reagiu, justiça seja feita, até deputados de blocos independentes e da base ficaram incomodados com essa tentativa do governador de passar a boiada. O presidente da Assembleia, obviamente, né, pela sua postura de respeito institucional e defesa do legislativo, também, né, buscou nesse processo contribuir para que as discussões fossem ampliadas, inclusive não prorrogando
não eliminando o recesso e prorrogando as atividades em julho. Então, nós fomos fazendo todo o esforço para promover o maior debate possível. Porque o governador também não precedeu o envio da proposta de um debate prévio com as entidades sindicais. Essa que foi a realidade. Então, o que a Assembleia está fazendo é uma espécie de redução de danos. No debate democrático, aí a Assembleia realizou o seminário legislativo, através da Comissão do Trabalho, Previdência e Assistência, que assumiu um compromisso com as entidades sindicais e conseguiu realizar, promover duas importantes audiências públicas, depois apresentando o seu parecer contrário a este projeto que agora estamos discutindo, ao PLC. Então, a Assembleia está tentando fazer a sua parte. Agora, nesse momento, nós temos muitas limitações, inclusive de promover essa votação com um debate mais qualificado ainda. Eu dei o exemplo hoje da própria PEC, quando discutia na parte da manhã. O governador encaminhou um substitutivo à PEC para conseguir uma estratégia de protelação na comissão especial por um dia, para que lá o parecer aprovado do nobre relator deputado Cássio Soares não pudesse ser a base de votação no plenário. Então, eu queria que mais uma vez alertar os deputados, deputadas, entidades sindicais. O deputado Cássio Soares fez um trabalho de escuta das entidades sindicais no sentido de promover essa redução de danos e alterou vários pontos. Mas me parece que o governador não está concordando com muitos desses pontos, como, por exemplo, a redução da idade mínima de aposentadoria para mulheres, a questão da taxação de inativos, inclusive no próprio relator, no meu entendimento, e no substitutivo, existe um termo que coloca prioritariamente, num determinado momento. Eu acho que o texto tem que ser mais objetivo possível. Eu acho que é uma injustiça com quem ganha pouco, e é a grande maioria do servidor público de Minas Gerais. Você promover uma diminuição, uma redução salarial. Eu prefiro até chamar de confisco salarial. Vale para o ativo e para o inativo. Porque se o servidor tem o seu salário congelado, não tem reajuste nem recomposição, e se você tem ampliação de alíquota, olha, isso vai significar, no final do mês, lá no depósito da conta, do servidor, um valor menor. Então, imagine, nós estamos aqui em plena pandemia e uma coisa muito ruim já começa a acontecer. A naturalização das mortes da pandemia é quase como se a sociedade fosse se acostumando. Ah, não, hoje morreu só 70 aqui no estado. Ah, não, morreram 100 e poucas mil pessoas, mas isso é um absurdo. Cada vida humana é muito importante. Aproveito aqui para externar nossa total solidariedade, preces, orações para o nosso deputado doutor Jean e toda a sua família acometida pela Covid-19. Nós temos que zelar por cada vida humana.
Então, os efeitos da pandemia são atuais e são futuros. Os efeitos econômicos para a população. Quantos pequenos empreendimentos, comércios, não terão condição de se recuperarem ou se voltarem? As atividades não serão atividades normais, serão com pessoal reduzido. Quantas pessoas já perderam o emprego? Há um impacto socioeconômico muito grande, inclusive na vida das pessoas. Porque o servidor público, ele tem família, ele tem pessoas que sofreram também os aspectos econômicos da pandemia. Então, você aprovar, no meio dessa pandemia, aí eu vou repetir, seja pelo método pouco participativo, seja pelo conteúdo, retirada e subtração de direitos, seja pelo momento da votação. Não era momento de concentrarmos energias em subtração de direitos. A portaria do governo federal não fez essa exigência. A exigência era adequar a alíquota com a nova portaria até 30 de setembro. Por que não caminharmos só nesse sentido? Lembrando que nós já temos o certificado de regularidade previdenciária até 31 de janeiro. Então, em tese, até esse prazo, se descumprido, não sofreríamos penalização por parte do governo federal. Então é isso que o Bloco Democracia e Luta tem colocado. E não é só isso. Quando a gente vai analisar o conteúdo das propostas, as regras de transição, o chamado pedágio, o cálculo das contribuições, as regras de migração para um sistema complementar, a contribuição extraordinária, o aumento em muito da idade mínima de aposentadoria para as mulheres, o enfraquecimento do IPSEMG, que é um patrimônio do servidor público. Nós poderíamos ficar aqui, não é uma hora, não, presidente. É o dia todo. Se a gente fosse pegar ponto a ponto do PLC e da PEC. Então, eu gostaria que a gente fizesse essa reflexão. Ainda há tempo. Pela dinâmica legislativa, né, a discussão da PEC foi encerrada, nós teremos agora a discussão do PLC, eles voltarão, no caso da PEC, para a comissão especial, do PLC para, provavelmente, a comissão de administração pública, e aí nós teremos o espaço de efetivar aquela proposta que o Bloco Democracia e Luta colocou já em junho, que era a proposta do fatiamento. Vamos votar somente aquilo que a portaria federal exige, que é a adequação de alíquota. Nós conseguimos o fatiamento parcial, que foi retirar as maldades da reforma administrativa, da alteração da política remuneratória e também das relações sindicais. Mas estamos agora num processo de debate estratégico para a Previdência do Estado de Minas Gerais, em meio à pandemia, com as portas da Assembleia fechada e com os parlamentares de maneira remota. E esse debate todo está sendo feito com argumentos que precisam ser mais bem aprofundados. Eu vejo muitos companheiros e companheiras aí da Assembleia, principalmente as pessoas do governo, colocando a questão fiscal como pano de fundo para a necessária aprovação da reforma da Previdência no Estado.
Eu queria, nesse momento, aprofundar um pouco esse debate. Porque me estranha muito o governo querer colocar nas costas do servidor público um déficit do Estado que é estrutural, que tem a ver com a economia mineira, que tem a ver com o Pacto Federativo, que tem a ver com a Lei Kandir, que desonerou as exportações de produtos primários, que são a base da nossa economia, principalmente produtos minerários e o agronegócio, que tem a ver com uma guerra fiscal nacional que promove verdadeiras isenções e renúncias fiscais que beneficiam os grandes empreendimentos. Será que é justo? Imagine, eu queria que cada deputado e cada deputada, na hora que fosse votar, refletisse. Será que é justo penalizar um inativo que dedicou sua vida ao Estado de Minas Gerais, de retirar dele poucos reais no valor absoluto, mas muitos reais na necessidade que ele tem, até no seu poder de compra, da sua alimentação, do seu remédio, e deixar grandes mineradoras, grandes empresas, promoverem uma verdadeira farra fiscal com renúncias que não se justificam na relação custo-benefício? Será que nós não vamos promover esse debate ou essa reflexão antes das votações? Eu não estou dizendo que a nossa previdência é perfeita. Eu não estou dizendo que ela não possa ser aperfeiçoada. Mas o caminho que o governo está adotando é o caminho de penalizar quem sofre mais. Olha, a Vale, criminosa em relação a Brumadinho e Mariana, e eu fui relator da CPI, vou repetir, tragédia criminosa, porque o nosso relatório, aprovado por unanimidade, foi muito consistente. Ela tem que repor bilhões para o Estado de Minas Gerais. Infelizmente, as 272 vidas humanas são irreparáveis, elas não retornam. Queria até aqui parabenizar o Corpo de Bombeiros, que retomou as buscas dos 11 corpos, né? Não, das joias, né? 11 joias não encontrados ainda em Brumadinho. Foi retomado agora, nessa semana, para tentar aliviar um pouco, mínimo, o sofrimento dessas famílias. Mas a negociação com a Vale, eu queria que o governador, o governo, tivesse essa volúpia, esse pulso firme, essa obsessão, como tem pela reforma da Previdência, que tivesse em relação à Vale, para agilizar essa reposição econômica, porque a estratégia da Vale é protelar, é vincular isso a grandes obras que vão demorar a sair do papel, né? Ela quer fazer isso a conta gotas. Ou então, em relação à polêmica da exploração do nióbio em Araxá, existem estudos que mostram que Minas Gerais pode ter tomado um cano aí de 5 bilhões de reais. Então a gente vai somando, né? O que a Vale tem que repor? 12, 20 bi? 15 bi? Mais 8 bi de renúncia fiscal? 23 bi? Mais 5 bi do nióbio? Só aí a gente faz conta de cabeça, é quase 30 bilhões. 30 bilhões. O recurso projetado de economia com a reforma da Previdência é de 2,1
3 bilhões no ano. Então, somente essas medidas poderiam aí significar 15 anos da reforma da Previdência. Só a renúncia fiscal dá 3 vezes ou 4 vezes a economia que será feita nas costas dos servidores e das servidoras públicas. É bom a gente fazer conta, porque é muito fácil falar que existe um déficit em Minas e que a reforma da Previdência é o caminho para solucionar esse déficit. E acoplado a esse discurso, você agregar essa linha ultraliberal que o governo Bolsonaro defende e o governo Zema defende, que é o desmonte das políticas públicas, que é o desinvestimento em políticas sociais, que é a redução do papel do Estado nas políticas públicas, da criminalização das entidades e dos movimentos sociais, da desvalorização do servidor público, colocar o servidor público como bode expiatório. Os números estão aí. Majoritariamente, 70%, 80% dos servidores públicos ganham pouco. Então, se você tem ilhas de privilégios, olhe, que se promova a justiça atacando esses privilégios e não generalizando ou colando nas pessoas, nos servidores públicos mais pobres, o rótulo de privilegiado. Isso é uma injustiça. As coisas não são assim. Então, infelizmente, essa votação é num momento inapropriado. Nós deveríamos estar discutindo é o fato de Minas Gerais ter mais de 5 mil mortes pela Covid. Isso que a gente deveria estar discutindo. A gente deveria estar discutindo quem errou na decisão de construir ou de implantar o hospital cenográfico de campanha. Porque é um hospital cenográfico. Talvez para o pessoal ir lá fazer algum filme, fotos, né? Daí, olha, quando teve a pandemia lá, vai servir para isso, cenográfico. Será que foi pressão da FIENG para a FIENG, né? Estou fazendo aqui meu auxílio para o hospital de campanha, mas abre aí, Zema, lança o Minas Consciente, flexibiliza aí no interior do Estado, né, todas as atividades, é gripezinha, o presidente Bolsonaro está certo, vamos aglomerar. Será que foi isso? Será que foi desentendimento com o governo Calil? Será que o Zema está pensando na reeleição? Então, diálogo aqui com o prefeito de Belo Horizonte ficou contaminado politicamente? Será que foi isso? E as testagens? Agora estão falando aí, volta com aquela história, né? Acabar com a FUNED, acabar com a escola de saúde pública, juntar tudo numa coisa só. Tem essa conversa aí, daqui a pouco chega. O governador deu entrevista falando que a prioridade é a reforma administrativa. Nem mal, né? Tá buscando aprovar a Previdência, agora já está falando em reforma administrativa. Eu, sinceramente, nós devíamos estar discutindo o que o governador pensa da reforma tributária que está sendo discutida no Congresso. Qual que é o impacto da reforma tributária que está sendo discutida no Congresso para as finanças públicas do Estado de Minas Gerais? Do ponto de vista do Estado, qual é a melhor estrutura tributária que deve ser aprovada? E a questão dos impostos sobre produtos exportados? Como diminuir, ou pelo menos conferir maior racionalidade a essa política desenfreada de renúncia fiscal?
que esses são assuntos proibidos. Isso é que eu não entendo. Minas Gerais sempre se projetou pela defesa dos seus interesses, da liberdade, da autonomia, do pacto federativo. Hoje não. Hoje essa relação quase que de submissão ao presidente da República, ao presidente Bolsonaro. Então isso é muito ruim. Então eu queria aqui também estabelecer com o conjunto da Assembleia, nós temos que ampliar esse debate. Porque a reforma da Previdência não vai equacionar a questão fiscal do Estado. Isso é quase que iludir a população de Minas Gerais. Então, a reforma da Previdência, ela não equaciona a questão fiscal do Estado, esse é o primeiro ponto. E mesmo que equacionasse, ela estaria dividindo a conta com quem ganha menos. Será que é justo uma mineradora como a Vale, depois de tantos crimes ambientais e humanos cometidos, ela ficar ilesa e a professora ou auxiliar de saúde dedicou a sua vida ao serviço público, ter lá que no final do mês ainda tem uma parte do seu salário confiscado? Será que nós estaremos praticando alguma justiça social, tributária, dessa forma? Eu não sinto o governador na discussão do Fundeb. Ele não se posicionou firmemente. Minas ia perder muito, né, muito recurso para a educação se o novo Fundeb não tivesse sido aprovado. Felizmente, foi aprovado. Mas aí foi aprovado lá por conta, né, da Câmara, do Senado. O auxílio para os estados, né, e para os municípios, da mesma maneira. Então, há uma omissão do governo do estado naquelas questões que efetivamente poderiam contribuir para a superação da crise fiscal. Eu mencionei algumas aqui, mas temos muitas outras em cada área. O governador devia ter uma sintonia mais fina com a bancada federal, buscar mais investimentos para o estado. Porque Minas está muito esquecido hoje. Então, eu queria levantar esses pontos de reflexão. E, mais uma vez, continuo aqui recebendo nas redes sociais, não sei por quê, se é por uma desinformação, se é alguma coisa mal compreendida, em relação ao relatório do deputado Cássio Soares. Vou repetir aqui. O governador encaminhou um substitutivo para que a emenda, né, a PEC e o relatório do deputado Cássio voltasse para a comissão especial. Está voltando, não é por causa do Bloco Democracia e Luta, não. É por causa do substitutivo do governador. Nós queremos votar a alíquota, no máximo, que é o que exige a portaria federal. É isso. Unificação. Ou progressividade chegando naquele índice médio de 14%. Essa é a nossa posição lá atrás, original, do fatiamento em junho.
vamos votar, né? Os deputados e deputadas que me antecederam já mencionaram. Nós votaremos contra a PEC, contra o PLC. Agora, é lógico, se regimentalmente, principalmente lá na comissão especial, chegar num momento que você tenha que votar um contra o outro, ou vota o relatório do deputado Cássio, ou vota a proposta original do governador Zema, é evidente que nós votaremos no relatório do deputado Cássio, se for nesse ponto, de um contra o outro. Agora, o que nós queremos mesmo é que não seja votado nada. Essa, inclusive, foi a posição discutida com as entidades sindicais. Todas. Nós fizemos debates em junho, julho, com as entidades. Por conta dos motivos aqui explicitados. Da ausência do debate prévio com elas, do momento da pandemia, pela não participação presencial das entidades, pela não participação presencial dos parlamentares e pela exigência federal, que é só de unificação de alíquota. Então, nós votaremos contra. Agora, é lógico que nós temos responsabilidade. Lógico que se regimentalmente nós percebermos que vai ter PEC, que vai ter PLC, todas aquelas emendas ou substitutivos que reduzirem os danos, obviamente que uma vez aprovado o principal, nós buscaremos somar forças para reduzir dano, é evidente. Né? Nós não somos do quanto pior, melhor. Melhor para quem? Já está sendo muito ruim para o servidor. Agora, me parece que essa estratégia de redução de danos, ela também pode enfraquecer a estratégia de derrota da PEC e do PLC. Mas se nós percebermos que regimentalmente não há como evitar esse mal, aí sim nós estabeleceremos a melhor estratégia para que o servidor não seja ainda mais penalizado. Então, a nossa posição é muito clara. Hoje eu estou acompanhando aqui durante todo o dia, ouvi todos os deputados e deputadas, então não foi possível ainda responder às dezenas de mensagens que recebi. Então, se eventualmente quem mandou essas mensagens estiver aí acompanhando a nossa TV Assembleia, que eles tenham essa certeza de que nós não contribuiremos com a estratégia do governo de penalizar ainda mais o servidor. Então, se chegar o momento e tivermos que fazer escolha na comissão especial, votar um contra o outro, se for essa o caminho, obviamente estaremos com o relatório do deputado Cássio Soares, que, aliás, se esforçou muito, ouviu as entidades, fez um trabalho muito sério, muito dedicado aqui. Elogio o deputado Cássio Soares. Né? Existem alguns pontos que precisam ser aperfeiçoados. Ontem mesmo, na comissão especial, o próprio deputado Sávio Souza Cruz, líder de um importante, né, do maior bloco da Assembleia, relatou isso. Acho até que o governador ou o governo, se eles insistirem em piorar o relatório do deputado Cássio, eles dificilmente construirão aí um campo de aprovação político desses projetos. É a minha intuição política. Mas eu queria dizer, presidente, que esse momento que o Brasil vive, né, infelizmente, é um momento nada iluminado. É um momento que nos preocupa, é um momento onde as pessoas estão temendo
os efeitos da pandemia. Há ainda um grande nível de insegurança. Não é o momento que a humanidade gostaria de estar passando. Nós temos um presidente absolutamente omisso ou incapaz de ter coordenado um esforço federativo de enfrentamento da pandemia, que desconheceu as regras do isolamento, do distanciamento sociais, que briga com os poderes, né? Exatamente no momento de construção de uma unidade e solidariedade nacionais, em função das famílias que sofrem com a pandemia, ele faz disputa política, ideologiza até o vírus, e até os remédios são ideologizados. Então é muito, muito ruim o que está acontecendo, né, no nosso país, e isso reflete diretamente na vida das pessoas. E aqui em Minas Gerais, infelizmente, o governador Zema é um adepto dessa política do presidente Bolsonaro. Então, acho muito importante, muita gente pode estar pensando, mas o deputado está fazendo um debate, o que isso tem a ver com o PLC? Tem tudo a ver. Porque o principal argumento do governo do Estado para essa celeridade na aprovação do PLC e da PEC é exatamente a questão fiscal. Isso vários secretários falaram, o próprio governador fala. E nós estamos aqui apontando de maneira muito clara e muito sóbria, comedida, respeitosa, com argumentos, que a questão fiscal do Estado passa longe da questão previdenciária, passa muito perto e muito próximo da questão tributária, do pacto federativo, da economia mineira, do relacionamento com grandes grupos econômicos, com a estrutura fiscal nacional, com a relação do Estado com as grandes empresas mineradoras aqui em Minas, da questão da ausência de imposto sobre produtos exportados. Olha, nem a nossa legislação de transmissão de bens imóveis é progressiva. Nem isso ainda tivemos condição de alterar em nosso Estado pelas reações existentes. Então, sempre que vai se discutir fórmulas de ampliação da receita, mas sem penalizar os mais pobres, e sim os grandes grupos, aí não, isso é assunto proibido, não pode discutir, não, aí a Lei Candir era utopia, aí não, aí está todo mundo. A conta tem que chegar é na casa do servidor. E nesse caso a conta vai chegar é no salário do servidor, é naquele recurso que vai ser creditado lá no final do mês. Então, eu vou aqui novamente explicitar esse posicionamento, né, do Bloco Democracia e Luta. Isso não impede que onde a gente esteja, né, nos esforcemos para que novas ideias sejam apresentadas, né? Infelizmente, me parece que esse fatiamento não conta com a sensibilidade do governo, né? A votação apenas das alíquotas, mas quem sabe a gente chega. Eu tenho conversado com muitos deputados e deputadas da base, inclusive, há um grande incômodo. Tenho certeza que a maioria da Assembleia preferiria votar somente a questão das alíquotas, né? Até porque os deputados são de várias regiões de Minas, conversam com os professores, né?
conversam com servidores públicos, no fundo eles sabem, né, que é uma matéria muito complexa para ser votada dessa forma, né, no meio da pandemia. Mas eu não culpabilizo os deputados, não. Eu acho que o governo é o maior responsável, deputado, por André, insistir em encaminhar esse projeto nessa hora. Só fazer sim, presidente. Deputado André, sim. Então, Vossa Excelência tem mais 4 minutos, para que nós possamos dar sequência à próxima fase desta reunião. Ok. Obrigado aí, presidente. Mas eu dizia que eu tenho certeza que os deputados e deputadas se sentiriam muito mais confortáveis em cumprir a parte da Assembleia naquilo que é exigido pela portaria do governo federal. Seria muito mais adequado, eu tenho certeza. Então, se porventura, né, o líder aí de governo, deputado Raul Belém, líder do bloco, deputado Gustavo Valadares, né, dessem fazer essa ponte, essa interlocução com o governo, né, no sentido aí, quem sabe, fazermos um acordo para votar somente a questão das alíquotas, que também não é simples, não, é uma questão complexa também. Mas essa tem uma exigência de adequação federal e a reforma federal já foi votada. Não que a gente deixasse de discutir o restante. Nunca discutir. Não, poderíamos discutir, mas num outro momento. Deixar as coisas se estabelecerem. Vamos passar esse ponto crítico da tanto sofrimento que a pandemia traz. Vamos fazer com a presença dos parlamentares, das entidades, né? Vamos amadurecer melhor essas propostas. Nós poderíamos ter um outro processo. Quem sabe, até semana que vem, a gente consegue, né, fazer esse movimento, né? Pessoal, inclusive, tenho lido aqui algumas mensagens, é um processo, inclusive, regimental complexo, processo de recomposição de quórum, de acompanhamento, né? É muito mais difícil apresentar questões de ordem. Então, assim, talvez a gente pudesse fazer um acordo político para votar só a questão. Eu tenho certeza que a maioria dos deputados se sentiria mais confortável com esse. Posso dizer que eu sou quase aqui porta-voz da maioria dos parlamentares da Assembleia. Um minuto. Se houvesse um grande acordo para votação somente do que é exigido pela portaria do governo federal. Acho que, né, aí quem sabe poderíamos até fazer um acordo de conteúdo, todo mundo votando a favor, porque aí é uma adequação vinculada a uma exigência do governo federal. Aí sem nenhum questionamento da forma da votação, porque aí haveria um entendimento prévio, né? E deixasse as outras matérias mais complexas para depois. Presidente, esse tempo é para terminar o horário dessa primeira parte ou é meu tempo todo? Nós vamos terminar a reunião, encerrar a reunião, abrir uma nova reunião e vou devolver o tempo restante que Vossa Excelência possui. E qual seria o tempo restante, presidente? 15 minutos. Ah, então ótimo. Então fique à vontade, presidente, já chegou às 18. Obrigado, deputado André Quintão. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a extraordinária de logo mais, às 18 horas, nos termos do edital de convocação. A presidência esclarece que será necessário que os deputados ingressem novamente na plataforma Zoom com o ID e a senha da reunião extraordinária das 18 horas. Levanta-se a reunião. Thank you.
Você acompanhou direto do plenário da Assembleia Legislativa em Belo Horizonte a reunião extraordinária da tarde desta sexta-feira, que foi conduzida pelo deputado Alencar da Silveira Júnior, do PDT. Os debates foram acompanhados remotamente pelos demais deputados como forma de prevenção à Covid-19. Essa foi a segunda reunião de plenário do dia para discutir dois projetos que tratam da reforma previdenciária do governo Zema: o projeto de lei complementar 46 e a proposta de emenda à Constituição Estadual de número 55. Uma terceira reunião está prevista para começar dentro de instantes com a mesma finalidade. Entre outras mudanças, a PEC 55 e o PLC 46 alteram a idade mínima para a aposentadoria e o tempo de contribuição dos servidores estaduais, além de estabelecerem novas alíquotas de contribuição para servidores da ativa e aposentados. Na reunião desta tarde, foi encerrada a discussão da PEC 55, que volta à comissão especial criada para avaliar a proposta, juntamente com o substitutivo enviado quinta-feira pelo governo. A mesa da Assembleia rejeitou todas as 29 emendas apresentadas em plenário à PEC 55, alegando falta de pressuposto regimental. Só depois de nova análise na comissão especial, que já aprovou parecer do deputado Cássio Soares sobre a matéria, a PEC irá retornar ao plenário para a votação em primeiro turno. Já o projeto de lei complementar 46 continua em fase de discussão no plenário. Dentro de instantes, será aberta aqui no plenário da Assembleia Legislativa a terceira reunião do dia para discutir a reforma da Previdência do governo Zema. A reunião será aberta e conduzida pelo deputado Carlos Henrique, do Republicanos. Nós vamos para o intervalo, voltamos em instantes. TV Assembleia, política ao vivo, transparência no ar.